Presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar as proposições da comissão e debater situações de violência política contra as mulheres no Estado. Isso aqui é antes do requerimento? A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Ofício da senhora Marília Carvalho de Melo, secretária do Estado, da Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, prestando informações relativas ao requerimento de número 4.110, 4.111, 4.112, 4.118, de 2019. Do senhor Marcelo da Fonseca, diretor-geral do Instituto Mineiro de Gestão das Águas, prestando informações relativas ao requerimento de número 4.111, de 2019. Ao senhor Antônio Augusto Melo Malardi, diretor do Instituto Estadual de Floresta, prestando informações relativas ao requerimento de número 4.652, de 2020. Do senhor Ricardo Medeiros de Andrade, diretor-presidente substituto da Agência Nacional das Águas, prestando informações relativas ao requerimento de número 5.934, de 2020, 6.374, de 2020. Do senhor Otton Alexandre Levi Reis, secretário de Estado, da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, prestando informações relativas ao requerimento de número 6.374, 2020. Do senhor Matheus Simões de Almeida, secretário-geral da Secretaria de Estado de Governo, prestando informações relativas ao requerimento de número 6.334, 2020. Da senhora Letícia Fonseca Cunha, defensora pública da Defensoria Pública do Estado de Minas Gerais, prestando informações relativas ao requerimento número 6.482, 2020. Do senhor general Mário Lúcio Alves Araújo, secretário de Estado, da Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública, prestando informações relativas ao requerimento de número 6.490, 6.491, 6.492, 6.493, 6.494, 6.495 e 6.656 de 2020. Da senhora Elizabeth Jucá de Melo Jaconetti, secretária de Estado, da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, prestando informações relativas ao requerimento de 6.496 de 2020. Do senhor Patrick Thomas, superintendente da regulação substituto da Agência Nacional das Águas, prestando informações relativas ao requerimento de comissão número 6.164, 2019. Eu tenho que passar a presidência? Só na hora de votar. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, discussão e votação de proposição da comissão sobre a mesa, requerimentos. A senhora pode ler todos, que ela vai pôr tudo em votação em bloco, tá? Depois, no final, que ela acabar de ler, a senhora passa a presidência para ela. Leninha. Não. Bom, a deputada Leninha está remota. Eu ia passar para ela, porque ela está presente. A delegada chega. Porque a deputada delegada está Tá. presente. Requerimentos da deputada Andréia de Jesus, deputada Leninha. Requer que seja formulado voto de congratulações com o Comitê Estadual de Povos Indígenas, Comunidades Tradicionais em Defesa dos Povos Indígenas Tradicionais do Estado de Minas Gerais. Requer ainda que seja dada ciência dessa manifestação ao Comitê Estadual de Povos e Comunidades Tradicionais na Rua Rodrigues Caldas, Santo Antônio, Belo Horizonte. Requer que seja formulado voto de congratulações também à Comissão Estadual da Verdade da Escravidão Negra no Brasil, em atuação em defesa da memória, verdade, dos direitos humanos, no enfrentamento à escravidão negra contemporânea no Estado de Minas Gerais. Requer ainda que seja dada manifestação à Comissão Estadual na Rua Albita 250, Cruzeiro, Belo Horizonte. Também voto de congratulações. Em defesa à Comissão da Diversidade Sexual de Gênero da OAB, por atuação em defesa dos direitos humanos, pela promoção dos direitos da população LGBT, lésbica, gay, travesti, mulheres trans, homens trans, LGBTQIA+, em favor do respeito à dignidade do Estado de Minas Gerais. Também seja
de Ciência, na rua Albita, 250, Cruzeiro. Voto de congratulações ao Movimento Negro Unificado, em situação da defesa do Estatuto da Igualdade. Foi escrito errado aqui, não tem problema. Não. Olha, não vi. Pode ser. Tem que corrigir a redação? Eu vou dar uma corrigida, a revisão está aqui, tá? E depois eu vou. Tá. Em defesa do Estatuto da Igualdade Racial dos Povos, do Direito do Povo Negro no Estado de Minas Gerais. Que dê ciência à Rua Rodrigues Calda, número 30. Seja encaminhado ao requerimentos da deputada André Jesus, Leninha e Ana Paula Siqueira. Que seja encaminhado ao secretário de Estado, da Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública, ao secretário de Estado da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, pedido de informações consubstanciadas na descrição detalhada do modelo que será adotado pelo Poder Executivo de cogestão das unidades socioeducativas, especialmente no tocante à forma que as políticas de atendimento a adolescentes serão implementadas pelo cogestor, considerando que os adolescentes têm direito à alimentação, saúde, educação e atendimento psicológico. Requer também que seja informado como a pasta monitorará e fiscalizará as instituições privadas quanto ao cumprimento dos citados direito à existência do estudo acerca das consequências para os adolescentes dessa alteração de modelo de cogestão. Vai direto. Seja encaminhada à Promotoria de Justiça no Ministério Público do Estado de Minas Gerais, em Montes Claros, pedido de informação sobre quais as medidas tomadas em face da conclusão do inquérito policial de número 9.090.50.357, que trata da atuação da operação policial ocorrida em 1º de dezembro de 2019, que culminou com a perda da visão esquerda do jovem Miguel Vinícius Queiroz Gomes, de 27 anos, em decorrência do disparo de balas de borracha. Esse requerimento é da deputada Beatriz Cerqueira. Eu passo a presidência para a deputada delegada Sheila para colocar em votação os requerimentos que acabei de fazer a leitura. Em votação, os requerimentos pelo processo nominal. Como vota a deputada Leninha? Só um momento, desculpa. Bom dia, presidenta, delegada Sheila, delegada, companheira Andréa de Jesus. Eu voto sim no requerimento. Obrigada. Como vota a deputada Andréa de Jesus? Voto sim, presidenta, a todos os requerimentos. Meu voto é sim. Requerimentos aprovados, devolvo a presidência à deputada Andréa de Jesus. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. A presidência agradece a presença das nossas convidadas, Tainá, e a vereadora eleita, Isa, que está aqui conosco, mas também quero agradecer a presença remota, a presença da delegada Sheila, deputada delegada Sheila, que está aqui também presencialmente conosco, mas também quero agradecer a presença remota da deputada Leninha, nossa, minha companheira e co-presidenta da Comissão de Direitos Humanos. Quero agradecer também a Mariana, que está aqui com a gente, o Robson, a vereadora eleita Macaé Evaristo, a professora Marlise, a presidenta municipal do PSOL, Partido Socialista e Liberdade, Cátia Salles. E vamos dar início à nossa audiência.
Lauana. Tá, apareceu aqui. Lauana Nara Chantal. Ah, tá, não. Quero agradecer também a presença remota da Lauana, que também fará parte dessa mesa. Convido para ocupar a mesa aqui comigo, Tainá Rosa, Tainá Aparecida de Oliveira Rosa, integrante do movimento Mulheres Negras Decidem. Também aqui conosco, a vereadora eleita aqui em Belo Horizonte pelo Partido Socialismo e Liberdade, Isabela Lourenço Amorim Romualdo. Ainda estamos aguardando alguns convidados, mas eu quero já abrir essa audiência dizendo que a delegada Sheila também estaria à disposição para fazer sua fala, mas eu acho extremamente importante dizer que essas eleições foram um avanço para todas nós. Todas nós avançamos, quando uma avança, todas avançamos. O número maior de mulheres ocupando espaço de decisão, espaço político, tem aumentado, isso é muito positivo. A gente também observa um número maior de mulheres negras ocupando os partidos, se posicionando. Esse resultado, que ainda é pequeno, né, fomos 15%, mas a gente tem trabalhado para isso aumentar. Mas essa audiência aqui ainda é para trazer uma situação que ainda precisa de espaço nessa casa legislativa, mas nas outras casas, para discutir as violências que as mulheres vêm sofrendo e como isso intensificou, principalmente em instrumentos como redes sociais. Nós observamos nesses últimos meses, antes das eleições, durante o processo eleitoral e depois de eleita, dezenas de mulheres que continuam sofrendo ameaças físicas, ameaças à vida, pelo simples fato de ter participado de um processo democrático que garante cidadania e que garante a cidadania da maioria dos brasileiros, que somos mais de 50%. Então, essa audiência é para dar voz, para garantir que essas mulheres, elas mesmas, digam da situação de violência, mas também nós queremos que o Estado brasileiro, que o Estado de Minas Gerais e que os órgãos do judiciário responsáveis por garantir a segurança dos cidadãos e a segurança das mulheres ajam em relação a isso. O que mais assusta é que essas violências ficam concentradas no indivíduo, como se a resposta, delegada Sheila, fosse individual. E nós estamos falando de um ataque direto à sociedade quando a gente determina que parte dela não pode participar do processo político. Não vou me delongar. Eu queria também reforçar que eu quero agradecer muito aos assessores, aos profissionais, aos trabalhadores dessa casa. A gente sabe o quanto o número de contaminados tem aumentado e que manter essa audiência hoje também foi fruto dessa colaboração dos servidores da casa. Reconheço que a gente precisa garantir que essa audiência seja mais sucinta, para garantir também a segurança dos servidores aqui da casa, plena consciência disso, de que a gente já precisa garantir que o recesso aconteça e que a audiência pública demanda uma série de assessores, uma série de funcionários da casa que já poderiam estar de recesso, que já poderiam estar no trabalho remoto. Então, quero agradecer mesmo a todos que vieram e que estão dando aqui essa força, desde as pessoas da limpeza, as pessoas que estão aí na comunicação e os assessores técnicos que estão aqui acompanhando. Muito obrigada. E isso é para abrir a nossa audiência dizendo... A Bela chegou, tá? Tá. Isso é para abrir audiência, para dizer que nós vamos fazer esse esforço coletivo da gente manter as falas 5 minutos, porque nós temos quase 11,
11 pessoas para falar, né? Então, a gente pede essa sensibilidade da gente também dar esse retorno para os assessores da casa, para os profissionais da casa, de ter uma audiência sucinta, mas que não se feche aqui, né, delegada? A gente vai continuar mantendo essa casa aberta para discutir isso. É inadmissível que a gente seja impedido na nossa função pública por sermos vítimas de ameaça e não ter resposta do Estado para isso, a gente responder isoladamente. Com isso, eu quero aqui convidar também a vereadora Bela Gonçalves, que acaba de chegar para compor a mesa com a gente. Vereadora Bela Gonçalves é vereadora da Câmara Municipal de Belo Horizonte, presidenta da Comissão de Direitos Humanos e Defesa do Consumidor. Vamos abrir. Eu indago a delegada Sheila, se ela já quer fazer a fala. Já? Pode. Com a palavra, a deputada a delegada Sheila. Bom dia a todos e a todas. Gostaria de parabenizar a deputada Andréa de Jesus por essa iniciativa tão importante, viu, deputada? Importante mesmo para todas nós mulheres. Trazer à tona esse assunto, que é a questão da violência política sofrida pelas mulheres, principalmente nesses dois últimos pleitos, por conta realmente do advento da internet, das redes sociais. E gostaria também de cumprimentar de forma muito carinhosa todas as mulheres aqui presentes, todas vocês que estão participando, as integrantes da mesa, a deputada Leninha, que está de forma remota. Eu já passei por 3 processos eletivos, né, durante a minha vida. Fui candidata a vereadora na cidade de Juiz de Fora em 2016. Fui muito bem votada, até fiz história. Fui a vereadora mais votada da história de Juiz de Fora, com praticamente 10 mil votos. E depois candidata a deputada estadual. E agora eu concorri, né, a esse pleito, ao pleito municipal do Poder Executivo. E, para mim, foi uma experiência muito diferente, aprendi muito, mas eu pude vivenciar na minha pele, né, o tamanho do preconceito das pessoas em relação a nós, mulheres. O preconceito ele é latente, né, ele é real, ele existe. Quando nós, mulheres, somos criticadas, né, somos confrontadas, raramente as críticas são relacionadas à nossa capacidade profissional. Raramente. Muito raramente. As críticas elas são voltadas à nossa condição pessoal. Nós, mulheres, somos atacadas pessoalmente, de forma vil e de forma covarde. Tá? Foi uma campanha muito sofrida, eu me mantive de cabeça em pé e olhando sempre para frente, mas não é fácil quando você entra nas redes sociais e você presencia, por exemplo, posicionamentos contrários te chamando de vagabunda. Né? E não raras vezes, desculpa a palavra, mas a gente precisa falar, né, para poder expressar realmente o sentimento. Eu acho essa é uma palavra muito forte, para ser dirigida principalmente a uma mulher. Uma mulher como eu, que levo a minha vida trabalhando e cuidando dos meus filhos. Né? E você ser chamada de vagabunda pelo simples fato de ser mulher. Isso é muito doloroso. Isso é muito covarde. Eu acho que covarde é a palavra certa. Quando o meu nome estava sendo cogitado a concorrer às eleições municipais em Juiz de Fora, chegou a sair uma matéria no jornal O Tempo, uma matéria no jornal, olha só que coisa mais absurda, né? Mencionando que corriam boatos que eu não seria aceita pelo meu partido, meu nome não seria aceita como candidata, porque eu teria me divorciado.
porque eu teria me divorciado e porque eu não tinha a guarda exclusiva dos meus filhos. Vejam só que absurdo. Isso é uma matéria jornalística? Né? Eu fiquei me questionando por um certo tempo, me indignei, me revoltei. O que as pessoas têm a ver com o meu estado civil? O que isso interfere na minha capacidade ou não de estar sentada numa cadeira do parlamento, ou seja, do poder executivo, né, e exercendo as minhas funções? Por que esse tipo de questionamento não é feito em relação aos homens? E qual o crime que eu cometi por ter me divorciado? Né? E qual o crime que eu cometi por precisar que os pais dos meus filhos me ajudem com a educação deles? Que, na verdade, essa deveria ser a regra. Né? Se eu não fico todos os dias da semana na cidade, uma vez que eu moro no interior e exerço as minhas funções aqui em Belo Horizonte, como eu faria? Eu, como mãe de 4 filhos, um que já vai fazer 14 anos e os meus trigêmeos que vão fazer 12 anos de idade, eu teria que carregá-los toda vez que eu viesse para Belo Horizonte atrás de mim? E toda vez que eu fosse viajar pelas cidades do estado de Minas Gerais, aí, exercendo a nossa função que requer esse tipo, né, de trabalho, ou eu seria impedida, proibida de exercer essa função? Então, é esse tipo de julgamento que a gente recebe todos os dias, infelizmente, e nós somos apontados de forma cruel e desumana. Né? E o que mais dói na gente é que não é a nossa capacidade profissional que está em jogo, porque nós, mulheres, principalmente as mulheres que atuam na política, via de regra, são mulheres muito trabalhadoras, né, muito dedicadas, mulheres que têm alta capacidade intelectual, inclusive, mulheres que conseguem estar ali resolvendo problemas, mas nós, infelizmente, ainda somos atacadas pessoalmente. E a internet, ela trouxe coisas boas, mas trouxe muitas coisas ruins. Muitas coisas ruins, e uma delas é essa destruição de reputação das pessoas. E a gente não tem como cercar isso. Hoje, os crimes relacionados à internet, eles não evoluíram. Por exemplo, a pena para uma pessoa que difama, que calunia, que injuria outra através das redes sociais é a mesma desde 1940. Só que uma difamação feita naquela época ficava ali, restrita à comunidade, né? E por ali ficava. Hoje, não. Né? Uma difamação feita a determinada pessoa através das redes sociais pode rodar o mundo inteiro e acabar com a vida dela, com a vida profissional, com a vida psicológica. Então, isso precisa ser revisto com a máxima urgência. O nosso país precisa rever essas questões também. Né? E nós precisamos de mais momentos como esse para estarmos discutindo, principalmente, o respeito. As pessoas não estão respeitando mais umas às outras. E não adianta. O que adiantaria eu registrar uma ocorrência contra a pessoa, um homem, nesse caso foram vários, que me chamou de vagabunda nas redes sociais. Eu iria lá, faria uma representação, ele nem chamado é, né, termo circunstanciado de ocorrência, vai para o juizado. Se por acaso ele for chamado, será daqui 3-4 anos, o crime já está prescrito, ou seja, né, é terra de ninguém, virou terra de ninguém. E isso tem trazido muito prejuízo para as pessoas, principalmente para nós mulheres, porque isso amedronta, desencoraja as mulheres a enfrentar tudo que nós enfrentamos aqui para poder darmos vez e voz para as mulheres. Tá? Então, muito obrigada, deputada Andréia, e a todas as presentes. Essa é um pouquinho da minha experiência aí com a violência na política. Obrigada, deputada delegada Sheila. Vamos conversar mais para entender também essa coisa do boletim de ocorrência, como que isso avança, como que a gente melhora isso, né? A senhora que tem uma atuação aqui exemplar em relação à segurança pública, principalmente no que tange essa relação desse sistema de atendimento nas delegacias,
Como que isso se dará? Como que os delegados e as delegadas atuarão em situações como essa para também não passar ileso, como a senhora mesmo mencionou? E eu quero aqui registrar, como presidenta da Comissão de Defesa dos Direitos das Mulheres, o repúdio à matéria produzida pelo jornal O Tempo, se o objetivo era, mais uma vez, ferir e atacar uma mulher que está ocupando um espaço de poder e de decisão. Eu já passo a palavra. Primeiro, eu quero registrar também a presença aqui da vereadora eleita da Câmara Municipal de Buritis, Camila Silva de Almeida, que está nos acompanhando, que está presente nessa audiência de forma remota. E já passo a palavra para Tainá Aparecida de Oliveira Rosa, integrante do movimento Mulheres Negras Decidem. Bom dia a todas e a todos. Eu sou Tainá, mas também sou parceira de trabalho de Bela, agora da Isa. E no último pleito, né, não fugi à regra, também fui candidata. Eu faço parte de um movimento nacional chamado Mulheres Negras Decidem, uma plataforma que impulsiona mulheres negras em espaço de poder. E, paralela a esse impulsionamento, obviamente que a gente acompanhou também o número muito grande, sobretudo esse ano, dos ataques de violência, em sua grande maioria virtuais. E eu, como pesquisadora, acabei também sendo vítima desse processo perverso de violência. Eu e Lauana criamos uma candidatura compartilhada entre duas mulheres negras, um dia antes das eleições começarem oficialmente. Nós tivemos uma plenária atacada. Foi um ataque orquestrado de uma quadrilha virtual, onde 5 homens que se identificavam como mulheres nesse espaço fizeram apologia, né, e ameaça de estupro, além de violência racista. Muito pesado, muito violento. A gente fez uma atuação consequente com relação a isso. Encaminhamos a denúncia no Ministério Público, mas até chegar ao Ministério Público foi uma, como diz minha avó, uma via sacra mesmo para conseguir dar um tratamento consequente. Nós fomos à Delegacia de Crimes Virtuais, mas era crime de violência de gênero. Fomos à Delegacia da Mulher, só que era crime de racismo. Aí, por fim, depois de uma longa saga e várias conversas por delegacias, nós conseguimos fazer uma representação no Ministério Público. A nossa candidatura tem uma preocupação muito grande em todos os seus níveis, né? Com as mulheres eleitas, com as mulheres candidatas, com a condição física, financeira e todo o aparato que é necessário para você se candidatar no Brasil, né? Não é fácil ser candidata. E a gente fez algumas parcerias. Uma delas resultou numa pesquisa sobre violência contra a mulher, especificamente aqui com o recorde de mulheres negras, que foi no Instituto Marielle Franco. O Instituto Marielle Franco entrevistou 142 candidatas negras em 21 estados que sofreram violência. E aí alguns dados que dizem também da ausência de políticas públicas, que é também o que eu fui vítima, né? Quando você tem um ataque desse, você não tem um órgão para recorrer, e quando você vai nas instâncias, como existe uma sobreposição de crimes, você fica sem um espaço para acolhedor e tratamento correto. O Instituto mapeou 142 mulheres negras de 21 estados. Dessas 141 mulheres, 29 alegaram que não querem denunciar para não ter problemas internos com o partido. 17 alegou não se sentir segura para fazer a denúncia, né? Não se sentem segura para correr. E 8% não sentiram a vontade nem de comentar num espaço privado, né, no Google Docs, sobre essa violência. 36, só das 142 mulheres entrevistadas, só 32% das candidaturas tiveram coragem de denunciar. Eu faço parte dos 36%. Dessas 36% que denunciaram, só 70% tiveram ajuda ou acharam o atendimento satisfatório com a sua denúncia. Então, de fato, existe um não lugar com relação à violência política. Aqui eu fiz um recorte com mulheres negras, porque tem uma sobreposição de violências, mas as mulheres brancas também não têm acolhimento nesse trato. Então, era um pouco disso. Assim. Aqui a gente sobrepõe, meu caso já está circulando, a gente espera que o Ministério Público faça uma investigação, mas a gente precisa pensar coletivamente o que fazer com isso.
Por que eu digo isso? Aí eu saio do lugar de pesquisador e vou para um lugar de vítima. Eu fui, eu e Lauana fomos violentadas, né, do ponto de vista virtual. As pessoas que estavam na sala online com links hackeados, a gente não conseguia tirar, eles têm domínio em algumas tecnologias. E eu fiquei uma semana sem conseguir sair de casa no meio de uma campanha política. Meu filho estava comigo durante o evento. Então, teve todo um alarde muito grande na minha família com relação à minha segurança pessoal ligada à possibilidade de uma candidatura. Né? Um espaço que você tem muita visibilidade, você tem que andar muito. Então, existiu toda uma insegurança interna dentro da minha casa com relação à candidatura. E aí eu tive que fazer um processo muito duro, que é de me cuidar psicologicamente para lidar com a ameaça de estupro, de lidar com a questão racial, né? A gente foi chamada de macaca, de preto, de fedorenta, essas questões todas que a gente já está em, de alguma forma, a gente escuta isso ao longo da vida, mas que também não é tolerável. Mas com estupro, isso foi uma sobreposição de violência muito grande. E a gente tem que se cuidar, cuidar da família que acabou assistindo isso, explicar para o meu filho que aquilo não era normal e que ele também não precisava se sentir ofendido, se sentir de macaco. Então, você imagina, uma campanha de 45 dias em que você passa uma semana, mais ou menos, tentando cuidar do ambiente interno para conseguir fazer campanha com um pouco de dignidade e saúde mental. E aí passou. A gente consegue harmonizar o ambiente interno, consegue se organizar para fazer campanha na rua, consegue, finalmente, no Ministério Público. E aí a mídia descobre esse caso e ele vira não sei quantas matérias. Muito importante a visibilidade. Só que aí a violência virtual continua, porque os comentários são extremamente racistas, sexistas, misóginos. Não tem, por parte dos veículos de comunicação, nenhum controle sobre aqueles comentários. Então, é a continuação muito grave da violência sofrida. Então, aí você vai no finalzinho e fala assim, oh, esse comentário é para mim, não faz sentido isso, nesse nível de violência, né? E aí a gente tentou contactar os veículos e falar assim, olha, tem ataques que são gatilhos, eles são tão violentos quanto o que a gente sofreu, e aí assim, a gente não se responsabiliza pelos comentários na página. Então, assim, eu falava, vocês quiseram fazer uma matéria sobre violência para visibilizar, e vocês alimentam violência nos comentários, como que é isso? Então, de fato, para encerrar, presidenta, existe um não lugar nesse tratamento, não existem instrumentos públicos de política pública para proteção, cuidado e fiscalização desses crimes, e existe uma crescente, né? Assim como nós, mulheres negras, estamos exigindo protagonismo em todos os espaços de poder, da mesma crescente vem a violência contra nossos corpos. Então, vai ter uma crescente nos próximos anos, porque nós, enquanto mulheres negras, não vamos parar. Obrigada, Tainá. A Tainá ainda trouxe dados que merecem, inclusive, a gente debruçar sobre eles. É importantíssimo, já que a gente está aqui também se posicionando do ponto de vista racional, trazendo dados. Nós não estamos trazendo só reclamações que não fazem sentido. Nós estamos mostrando que a democracia continua ameaçada no Brasil por esses dados que a Tainá, uma pesquisadora, não só ela foi também atingida, mas ela demonstrou o quanto outras mulheres vêm sofrendo e colocando toda a família em risco com esse tipo de comportamento. Vamos ouvir também a Lauana Nara Chartal, de Castro. Ela também é integrante do movimento Mulheres Negras Decidem. Lauana, 5 minutos, você precisa abrir o microfone. Bom dia. Obrigada pelo convite, André. Vocês estão me ouvindo bem? Sim, estamos. Ah, tá. Bom dia, vou cumprimentar a mesa em nome da presidenta, André, Jesus, satisfação estar aqui com vocês nessa manhã. Eu e Tainá. Tainá deu uma resumida boa nesse processo que passamos, nesse último pleito eleitoral. Ainda tem alguns traumas que a gente vai precisar sanar ao longo da vida, né? Mas como a gente já coleciona traumas, né, desde a infância, esse vai ser mais uma outra esfera que a gente ainda desconhecia, porque a gente mal ousou, nunca ousou estar nesse local político e de tanta visibilidade, assim. Mas, no geral, assim, complementando um pouco o que a Tainá trouxe, o nosso caso ele ainda corre no Ministério Público, a gente deu entrada no Ministério Público desde o dia 1º do 10, o caso já se encontra no Ministério Público e a gente ainda não teve nenhum retorno
com relação aos encaminhamentos que o Ministério Público, porque por mais que a gente não tivesse provas concretas, porque ele tem formas, tecnologias, né, de não se mostrar, e a gente também não tinha recursos financeiros para ter, como diz, né, uma proteção tecnológica com relação aos hackers, a gente tem poucos dados com relação ao crime que a gente sofreu, assim, a violência que a gente sofreu. Mas, de alguma forma, a gente precisaria de uma resposta. Assim, né? Então, até hoje, a gente não foi contactado pelo Ministério Público, o nosso advogado parceiro, né? O Guilherme, que foi nosso parceiro na campanha, foi voluntário a todo momento, esteve com a gente, contribuiu com a gente nesse processo, só que ainda a gente não teve nenhum retorno do Ministério Público com relação às investigações. Então, eu queria deixar isso aqui negritado, porque esse acompanhamento também dessas violências que vem no meio político, ele precisa ter continuidade, precisa ter pelo menos resposta e acolhimento. A gente custa conseguir fazer a denúncia por conta de várias violências subjetivas, e aí, quando a gente consegue fazer, a gente também não tem um tratamento, assim, né? Então, desde quando foi feita essa denúncia, nós não tivemos nenhum retorno. Inclusive, fomos procurados por um veículo de comunicação que tentou fazer uma investigação, inclusive acionando o Ministério Público, e eles também não tiveram retorno com relação aos encaminhamentos da investigação. Então, é importante a gente salientar que não adianta a gente quer que as pessoas denunciem, a gente quer que as pessoas corram atrás dos seus direitos, mas quando a gente também corre atrás, a gente não tem esse acolhimento adequado e acompanhamento mesmo, né? Do que está, pelo menos, o retorno de como tem sido feito esses trâmites. Então, eu queria deixar registrado aqui que a gente precisa, para que não aconteça outros tipos de casos, que eles também continuem sem resposta, sem acompanhamento, a gente precisa trazer que os órgãos públicos acompanhem e deem retorno para as vítimas. Né? Outra coisa importante, assim, dentro disso dos dados do Mulheres Negras Decidem, eu e a Thay sempre falam muito desse recorte das mulheres negras, porque a gente sabe que nós somos que mais sofremos perseguições, violações de direito, violências psicológicas, psíquicas. E nesse dado, assim, apesar de tudo isso, nós tivemos grandes avanços. Então, é importante a gente comemorar os avanços. Né? Foi o pleito que mais se teve mulheres eleitas, onde que teve mais mulheres, inclusive o maior número que mulheres brancas ainda concorrendo ao pleito eleitoral. Então, nós tivemos um número maior de mulheres negras se candidatando, mas esses números não refletem nas urnas. Aí, tipo assim, a gente avança que mais mulheres se colocaram à disputa, mas a gente não avança que, da mesma forma, a gente tenha chegado em forma mais equilitária de homens e mulheres brancas. Então, nesse sentido, a gente avançou um pouco, porque fomos mais eleitas, tiveram mais mulheres negras eleitas, mas ainda não refletiu ainda da forma que a gente gostaria nesse cenário. Assim. E eu, inclusive, vou lembrar aqui uma frase da nossa Lélia Gonzalez, que foi uma mulher que também tentou, que colocou seu corpo à disposição, já terminando a minha fala, que... Vou pegar aqui. Quando falamos de mulheres negras na política, precisamos esclarecer que não se trata de uma atuação específica, que se resume apenas em questões étnicas e raciais. Mulheres negras vivem vidas interseccionais, enfrentando racismo, sexismo, muitas vezes ao lado da pobreza, da transfobia. Estamos falando de saberes que especificam a nossa luta por sobrevivência, ainda mais com o crescimento da violência política contra as mulheres. Então, assim, o mundo só vai se modificar quando o mundo for bom para as mulheres negras, para as mulheres lésbicas, para as mulheres trans. A gente precisa dessas mudanças. Para o mundo melhorar, a gente precisa melhorar a vida dessas mulheres. É um pouco disso que eu queria falar. Obrigado pelo espaço, deputada. Obrigado, Lauana. Duas coisas aqui. Primeiro, a gente vai encaminhar para o Ministério Público, pela Comissão de Direitos Humanos, né, um pedido de providência para que haja celeridade no processo. E aí vocês encaminham para a gente o número do processo e a gente vai
produzir o requerimento aqui e aprova na próxima reunião extraordinária da Comissão de Direitos Humanos. É, eu queria consultar a casa aqui. Esse som ficou meio abafado, assim. É o som dela ou a gente pode melhorar? É o dela. Ah. É, passando aqui agora, vamos ouvir... Seria a terceira aqui. Vamos ouvir a Kátia Cristina da Silva Salles, presidenta do PSOL Belo Horizonte, integrante do Núcleo de Negros e Negras Indígenas do PSOL. Kátia, 5 minutos. Olá, Andréia. Saúdo as demais parlamentares presentes à mesa, as convidadas, na pessoa da Andréia. O áudio está bom, Andréia? Tá melhor. Ah, ok. Uai, gente, esse tema é um tema muito complexo, né? E acho que tem vários gatilhos que são puxados quando a gente discute aí a violência política que as mulheres sofrem e o cenário que a gente está atualmente. Acho que tem dois elementos que a gente precisa resgatar, que a recente participação das mulheres, né, na disputa do processo democrático. Então, se a gente for resgatar aí quando nós tivemos o direito a voto, que foi em 32, e depois uma série de mini-golpes, né, e mesmo o voto de 32 era votos restritos às mulheres casadas... É, quando a gente consegue ampliar essa participação democrática, né, aí a partir da década de 80, a gente tem uma crescente aí dos movimentos, né, principalmente dos movimentos feministas que reivindicam esse espaço como um espaço possível para a construção aí de políticas públicas voltadas para as mulheres, mas ainda muito incipiente na participação social mais ampla, inclusive dos partidos políticos, né? Foi necessário alteração nas legislações eleitorais para que as mulheres pudessem ser consideradas, inclusive, nas chapas que disputam esses pleitos, né? E aí questões básicas, né? A lei eleitoral, ela falava que os partidos poderiam preencher até 30% da cota de gênero. E esse poderia, né, quem pode também não pode, ele teve que ser alterado para deveria, para que a obrigatoriedade de 30% das mulheres nas disputas das eleições, né, do processo eleitoral, ele pudesse acontecer de maneira mais efetiva. E aí a gente está falando de 20 anos para cá, não é muito. É, acho que outro marco importante aí na violência política contra as mulheres, quando tentam ocupar esses espaços, né, e garantir a nossa representação nessa construção da democracia brasileira, a gente tem o evento de 2016, né, que foi um golpe misógino, um golpe político contra a primeira presidenta eleita, né, dentro desse processo democrático que no Brasil, em relação à participação das mulheres, ainda é muito recente. Outro marco importante que eu gostaria de trazer também é em 2018, quando a gente tem a execução, né, de Marielle Franco, uma vereadora eleita no Rio de Janeiro, e que até hoje, passado mil dias, a gente não tem sequer resposta de quem são os mandantes, né? Os atiradores foram identificados, mas os mandantes não. E eu ouso dizer que a não resposta a esse crime de Marielle Franco, ele tem encorajado que violência política contra as mulheres tenha se perpetuado e tenha vindo numa crescente aí no último período das eleições seguintes. Então, essa não resposta à execução de Marielle Franco é uma resposta à impunidade que um crime praticado contra as mulheres recebe no Brasil, né? Um tratamento aí totalmente diferenciado. Eu acho que tem várias questões importantes para a gente discutir, né? Acho que para além de encorajar aí as denúncias individuais, né? Porque o crime, eles são praticados direcionados, né? As mulheres aí que se colocam no pleito, as mulheres que colocam a cara a tapa, mas a gente sabe que é um recado dado a todas as mulheres que ousam ocupar esses espaços.
No caso da Lauana, da Tainá, por exemplo, ou mesmo da delegada Sheila, no depoimento que elas nos trouxe, é preciso qualificar essas condutas, né, como crime eleitoral, porque eles foram praticados contra essas mulheres enquanto as mesmas estavam postulantes a cargos eletivos. E quando isso não é colocado como crime eleitoral, né, esse caminho para a gente chegar a uma resposta do ponto de vista judiciário, legal, ele é mais demorado mesmo. E no crime eleitoral precisa ser responsabilizado, a gente precisa procurar quem é que se beneficia, né, com esses ataques a essas postulantes, a essas mulheres. Essas pessoas que se beneficiam precisam ser corresponsabilizadas também. Então, só para concluir, o crime eleitoral contra as mulheres é uma responsabilidade que o Estado, em todas as suas formas, precisa trazer resposta mais célere, mas também tem que ser um compromisso dos partidos e das instituições. E o partido, quando não cumpre a cota de 30% de gênero, quando não incentiva a participação das mulheres, quando não traz esse apoio, também se é conivente com essa violência política que as mulheres vêm sofrendo quando tentam ocupar cargos legislativos. Obrigada, Kátia, pela contribuição, pela reflexão e também chamar a atenção para que os partidos, né, delegada Sheila, também se comprometam em reagir a isso, né, todos eles. Agora vamos ouvir Isa Lourenço. Eu ainda chamo de Isa, né? Mas aqui. A vereadora eleita, Isabela Lourenço Amorim, eleita para a Câmara Municipal de Belo Horizonte. Oi. Bom dia. Obrigada, Andréia. Bom dia a todas e todos que estão aqui presentes. Eu acho terminar o ano com um debate desse é fundamental. Assim, é muito importante a gente debater a violência política que no Brasil sempre esteve presente e que na nossa história recente nós temos visto avançar de maneira muito acelerada no nosso país. Bom, pelo tempo, vou me ater a essa história recente, né, de uma violência que começa a se acelerar muito em 2015, na orquestra do golpe contra a presidenta Dilma, que sofreu também uma violência política machista nesse processo. E a gente viu isso se acelerando, né? A violência também que assassinou Marielle, e que mais de 1.000 dias depois do assassinato de Marielle, nós não temos respostas de quem foram os mandantes do crime. Nós temos hoje uma deputada federal, Talíria Petrone, ameaçada contra a sua vida, ameaçada de morte. Nós temos hoje Duda Salabert, mulher travesti, a mais votada de Belo Horizonte, ameaçada de morte. Aqui depois da eleição de 2000, desse ano, né, de 2020. Então, o que nós temos é uma violência política que vai desde os ataques que a gente sofre nas redes sociais, então, os comentários extremamente violentos que nós recebemos nas redes sociais, até a invasão, né, de chamadas, como a Tainá e a Lauana aqui relataram, invasão de eventos políticos para atacar as candidatas durante o processo eleitoral, até a ameaça de morte em si. O que nos faz questionar que democracia é essa, né, que a gente vive? Como a gente pode dizer que existe uma democracia num cenário em que ameaçam as nossas vidas para poder limitar a atuação na política? Para que as pessoas não questionem, para que as pessoas não levem adiante bandeiras que estejam em contraponto, principalmente com o poder econômico. Porque o que eles querem, na verdade, é promover a violência política para que
a violência que ocorre todos os dias no Brasil contra as comunidades, contra as favelas, contra a população periférica, continue perpetuando. Então, é muito grave a gente debater isso, né? Porque eles querem que exista um pacto para que a política que oprime e mata todo dia o nosso povo continue perpetuando. E é por isso que eles ameaçam e violentam as pessoas, as mulheres, e, em especial, as mulheres negras eleitas no nosso país. Porque são mulheres que defendem vida digna para o nosso povo, porque são mulheres que defendem a democracia, porque são mulheres que, muitas vezes, denunciam casos de corrupção, tanto de corrupção no poder da política institucional, quanto corrupções das empresas, que acabam com o nosso meio ambiente, que acabam com as nossas vidas. Então, é muito grave o que a gente vive, né? Se a democracia nunca foi plena no Brasil, agora está escancarada que as pessoas não têm garantias nem jurídicas, nem garantias da sua integridade física ao fazer política no Brasil. Então, a Constituinte brasileira, que foi pensada de forma a garantir garantias jurídicas para que as pessoas pudessem exercer livremente os seus mandatos, hoje não existe mais essas garantias, nem jurídicas, como a gente viu com o golpe da Dilma, e nem física, como a gente vê as mulheres que estão sendo ameaçadas, e quando a gente vê que o crime contra a vida de Marielle até hoje está sem resposta. Então, é muito sério o que a gente está discutindo aqui hoje, porque nós estamos dizendo, desde ataques que nós sofremos para limitar a nossa atuação política nas redes sociais, até os ataques contra a própria vida das pessoas. Então, acho fundamental, quero agradecer e parabenizar a Andréia, Leninha, agradecer as deputadas que chamaram essa audiência para que a gente possa estar aqui debatendo hoje. Para finalizar, eu acredito que a única forma de a gente se enfrentar com isso é a gente unindo o nosso povo. Porque eu acho que é necessário fazer todas as ações que coíbam a violência política nas redes sociais. Mas também é muito necessário que a gente faça mandatos populares, que a gente ganhe a confiança do nosso povo para defender a nossa vida, os nossos mandatos, no momento, nesse momento chave que a gente está vivendo no Brasil, onde que a gente precisa avançar e não recuar em defesa da vida do nosso povo. Então, é isso. Mais uma vez, quero agradecer o convite. Agradeço também aos trabalhadores e trabalhadoras aqui da Assembleia Legislativa por toparem realizar esse evento, mesmo diante do momento crítico que a gente está vivendo. Muito obrigado, porque falar sobre isso é defender as nossas vidas também. Então, obrigado pelo compromisso de vocês. Obrigada, vereadora eleita Isa. Nós estamos pensando na dinâmica de ouvir alguém que está online, alguém da mesa, para garantir também essa dinâmica. E agora vamos ouvir a Macaé Maria Evaristo dos Santos, vereadora eleita também na Câmara Municipal de Belo Horizonte. Macaé, está aí? Estou aqui. Isso. A gente não está vendo a sua imagem. Ah, voltou. Veio. Aqui não. Acho que ela falar vai. Bom dia. Bom dia. Cinco minutos, Macaé. Bom dia, presidenta Andréia. Bom dia, deputada Leninha, deputada delegada Sheila. Quero saudar essa comissão por essa iniciativa. Acho esse tema fundamental. No momento em que a nossa democracia vive ameaçada, e é papel fundamental do legislativo propugnar e trabalhar para que a gente avance na democracia do nosso país. E pensar a democracia é pensar nas condições de participação das mulheres, e eu quero destacar em especial as mulheres negras na política. Ponto que, durante muitos anos, no nosso país, nos foi negado. E falar de violência política, a primeira violência é a própria interdição da nossa condição de participação dos processos.
a nossa não presença nesses lugares. Então, pensar a violência política é pensar, né, principalmente naqueles elementos que estão sempre nos cerceando e nos proibindo de estar nesses lugares. Por isso, deputada André, eu acho que uma questão fundamental que a gente precisa discutir é a própria ideia de violência política, né? E a perspectiva da gente ampliar o entendimento do que seja essa violência. Porque quando a gente está pensando, né, numa agenda de violência contra as mulheres, o que a gente vive de violência contra as mulheres, a gente pode compreender, e é bom que a gente vai ter aqui a Marlise, que é estudiosa desse tema, para dialogar, né? Toda vez que o nosso corpo é interditado de estar nos lugares, né, essa também é uma forma de violência política. E a gente é interditado em diferentes lugares, né? A gente é interditado a ter boas condições de trabalho, nós somos interditados nas políticas de moradia, de habitação, nós somos interditadas no nosso direito à educação e somos interditadas quando queremos estar nesses espaços de representação política, né? Só para falar de questões, eu acho que bem presentes, essa violência e essa tentativa de interdição começa pela interdição da nossa fala, né? Então, mulheres que têm um nível de visibilidade, elas vêm sofrendo, né, violências, em especial nos anos eleitorais, no ano eleitoral, muito antes de se iniciar o processo eleitoral. Né? Eu quero dizer, por exemplo, esse ano eu participava com a Duda Salaberti e com a Santuza de uma mesa, ainda no início do ano, eu estou aqui tentando lembrar, no início do ano ou no final do ano passado, e nós tivemos, foi esse ano que foi o período já que a gente estava fazendo virtual. Nós tivemos a nossa sala, né, de reunião, na verdade, era uma palestra para um conjunto de estudantes de uma instituição de ensino superior, e nós tivemos a nossa sala invadida e imagens, né, pornográficas, cenas de sexo explícito foram colocadas, né, na tela. Nós tivemos, né, no momento, a instituição ela teve que derrubar a live, né, abrir outro link para que a gente pudesse voltar a debater o tema que estava em questão naquele momento. Então, a gente tem sofrido, né, violências do tipo os dados pessoais compartilhados. Essa é uma questão bastante séria, né? Eu já recebi, né, em lugares, né, fazendo debates, pessoas dizendo, olha, eu sei onde você mora, né? Então, a gente tem dados pessoais compartilhados, a gente tem muitas vezes os filhos, filhas, parentes agredidos, né? Maus tratos, eu acho que uma questão que aconteceu demais nesse processo eleitoral, e a gente precisa colocar isso no escopo da violência contra as mulheres, foram os maus tratos sofridos na abertura das contas de campanha nos bancos. Muitas e muitas companheiras passaram por situações constrangedoras nesse processo, né? Algumas tiveram que voltar várias vezes nessa tentativa de garantir a abertura da conta da campanha eleitoral, né? É preciso a gente destacar de ameaças de morte que várias companheiras sofreram antes do período eleitoral, da campanha, durante a campanha e depois de eleitas, né? Não só ameaças de morte, de agressão física, mas em alguns casos, nós tivemos, por exemplo, no Partido dos Trabalhadores, uma companheira eleita que foi assassinada, e é preciso que a gente denuncie essa questão, né? E um dado que chama atenção na pesquisa que já foi citada aqui, do Instituto Marielle Franco, sobre violência política, é que entre as mulheres negras, 98,5% das mulheres negras que responderam à pesquisa sofreram mais de um tipo de violência política, né? Então, é preciso a gente chamar atenção para isso, porque da mesma forma que a gente sabe, né, o racismo, o machismo e a LGBTfobia
são instrumentos, né? São formas em que as mulheres negras, as mulheres trans, elas são agredidas, né? Sofrem violência política a partir dessas três estruturas, né? Desses três sistemas de hierarquização de pessoas. Portanto, a política, né, que historicamente no nosso país ela foi construída como um lugar dos homens brancos e héteros, num sistema que é patriarcal, mas também é patrimonialista, quer manter sempre os mesmos, né, os mesmos grupos nesses lugares, mulheres negras, mulheres trans, mulheres negras e trans, elas sofrem, né? A gente fala, nós somos triplamente afetadas por essa violência, né? Também é preciso destacar o crescimento da violência física. Tem uma pesquisa que chama Violência Política e Eleitoral no Brasil, né? Feito por duas organizações não governamentais, que é a Terra de Direitos e Justiça Global, falando, né, do aumento de casos de violência física a partir de 2018 no nosso país e denunciando que a cada 13 dias acontece um atentado ou um assassinato político no Brasil. Eu também queria falar de uma questão que está muito presente, Macaé, no nosso dia a dia. Macaé, eu preciso que a senhora conclua. Tipo, desculpa, senhora... eu não ouvi aqui o... A sirene, né? Eu não ouvi, desculpa. Por favor, eu queria falar só um último ponto, né? A narrativa negacionista dos direitos humanos e da promoção da igualdade de raça e gênero. Eu acho que esses são pontos que nós temos que enfrentar, que desde o golpe na presidenta Dilma cresce no nosso país a intolerância, perspectivas autoritárias, totalitárias, fascistas, e a nossa tarefa, estando nesses lugares, é poder denunciar, mas mais do que isso, cobrar as providências devidas das autoridades competentes. Obrigada, Macaé. Você trouxe importante a gente debater e ter outros espaços para a gente continuar debatendo. Qual será o posicionamento dessas redes sociais em relação às denúncias? Há dados também que demonstram que não vem resposta do Twitter, do Facebook. Eles vão continuar se omitindo também essa situação? É importante a gente saber como ficará a resposta desses instrumentos que ainda não têm legislação interna no Brasil para tratar desses casos. Vamos ouvir agora a vereadora Bela Gonçalves. Ela é vereadora da Câmara Municipal de Belo Horizonte. Ela preside hoje a Comissão de Direitos Humanos e Defesa do Consumidor. Oi. Oi, Andréia. Salve, Andréia. Queria, em primeiro lugar, parabenizar a Comissão de Direitos Humanos, você e a deputada Leninha também, por promoverem essa audiência pública. Cumprimentar tantas mulheres potentes que estão compondo essa mesa aqui e virtualmente, que são mulheres de muita luta, mulheres que confrontam os limites da institucionalidade e, por isso, também são alvo de várias formas de violência, né? Eu queria, Andréia, começar problematizando a ideia da violência política, porque foi uma coisa que eu estava pensando esses dias. A gente constrói alguns conceitos, mas a gente precisa conseguir refletir sobre esses conceitos. Assim como o conceito de preso político é um conceito que a gente questiona por entender que toda prisão é uma prisão política, a gente tem que compreender também que a violência política ela é toda violência que perpetua as formas de opressão. A violência machista é violência política, o racismo é violência política, o encarceramento em massa é violência política, o extermínio da juventude negra e a violência policial são formas de violência política. Qual que é o fenômeno? Se tudo isso é violência política, e é, na verdade, por lutar contra todas essas formas políticas de violência que nós também somos atacadas, qual que é a violência que a gente está falando contra parlamentares, figuras eleitas, que eu acho que é um dos temas que a gente... ou defensores de direitos humanos.
Eu acho que a gente está falando de uma violência específica que nega a democracia e a soberania popular, que, mesmo sendo insuficiente, a nossa democracia cada vez mais golpeada, insuficiente, ela, nas suas brechas, consegue trazer para os espaços de poder, como ato de confrontação, corpos, subjetividades, trajetórias de vida, dissidentes da minoria social, que se faz maioria política ali dentro, que é rica, branca, latifundiária, masculina, e que, por isso, estão sempre sujeitos a diversas formas de violência que atacam elas de uma maneira muito específica, com misoginia, no caso das mulheres, LGBTfobia, no caso das pessoas LGBTs, com racismo contra as pessoas negras e indígenas, né? E isso acontece de uma maneira muito forte dentro do parlamento, e aí a dita imunidade de tribuna, né, às vezes faz os parlamentares pensarem que podem falar o que quiser, podem ser racistas e misóginos no microfone, né? Acontece fora, nas redes sociais, mas não só nelas, né? Infelizmente, se confirmando em formas de violência e morte, inclusive, de mulheres que ocupam os espaços da política, como é o caso de Marielle Franco, mas também da vereadora que foi assassinada, né, numa violência machista e misógina pelo seu companheiro no estado de Minas Gerais, nessas eleições. E ela acontece, e isso é o mais grave, por parte das instituições do Estado. E aí a gente se pergunta aqui, por que o Estado não tem dado respostas para os casos de violência que sofrem mulheres concorrendo a cargos eletivos ou mulheres eleitas? Porque, em grande medida, essas violências vêm também do próprio Estado. Nós não podemos diferenciar a não resposta sobre o crime de quem mandou matar Marielle de uma conivência ou possível participação de órgãos que estão hoje ocupando espaços de poder político dentro do Estado. Ou quando a gente vive isso a partir das próprias instituições. Já estive vários momentos com a deputada Andréia e vejo como que ela é tratada com descaso, desdém e abuso pela Polícia Militar. Eu vivi, enquanto vereadora também, duas situações de abuso policial bastante graves, que eu acho que não é nada perto do que a Polícia Militar faz nas periferias, nas comunidades, e é contra esse extermínio que nós estamos lutando, mas que desafia, inclusive, a própria soberania popular do voto que te colocou para exercer um mandato parlamentar que tem a prerrogativa de fiscalização, que tem a prerrogativa de mediação de conflitos. Na primeira vez, foi no anel rodoviário, né, tentando mediar uma situação. Uma viatura tentou me atropelar, me chamou de vagabunda, depois deteve minha identidade funcional, além de tentar obrigar a equipe de comunicação da Gabinetona a apagar conteúdo de comunicação. E, mais recentemente, durante o período eleitoral, e eu vou concluir já, Andréia, nós fomos detidas também tentando fiscalizar o abuso e violência policial, e ficamos detidas por mais de 12 horas. Uma situação bastante grave também. E aí, só para apresentar, nós fizemos representações no Ministério Público, na Ouvidoria da Polícia, e debatemos com a Polícia Militar a criação de um protocolo interno para o tratamento dessas questões. Eu sugiro, como encaminhamento dessa audiência, que a gente possa coletivizar esse procedimento para fazer essa discussão mais ampla com esses órgãos do Estado, que estão fazendo dancinha, apontando arminha, concorrendo às eleições também, sobre o que elas fazem com parlamentares eleitas. E eu acho que isso é muito importante. E ter coesão na resposta e proteção contra qualquer forma de violação de direitos humanos, algo que Isa trouxe na sua fala. No mais, Kátia, a Marielle está linda, sua filhinha, adorei, e adorei ver todas as mulheres aqui, potentes, vamos juntas, porque ninguém vai parar a gente. Obrigada, vereadora Isabela Gonçalves. Vamos elaborar aqui, com a assessoria da casa, o melhor tipo de requerimento, uma comissão conjunta com a Comissão de Direitos Humanos da Câmara de Vereadores, para a gente trabalhar junto essa sugestão do protocolo mais amplo
para proteção e também evitar os abusos, principalmente dos agentes de segurança pública, também contra as mulheres eleitas. Vamos ouvir agora mais a nossa última vereadora, né? É a Camila Silva de Almeida, vereadora da Câmara Municipal de Buritis. Camila? Isso. Bom dia a todas. Camila, eu vou te pedir só um minuto. Eu preciso registrar a presença remota da deputada Ana Paula Siqueira e também indago as deputadas Ana Paula e Leninha se querem fazer fala. Me informem que, após a Camila, o microfone está aberto para as deputadas. Pode continuar, Camila. Bom dia a todas. Eu gostaria de cumprimentar a todas as mulheres que estão participando dessa reunião hoje, através da deputada Andréia, deputada Leninha também, que se faz presente. E eu ouvi atentamente todas as mulheres sobre a violência política. Sou vereadora em Buritis, Minas Gerais. Meu mandato se finaliza agora 31 de dezembro. Eu tentei a prefeitura, não conseguimos, e a gente sabe o quanto é difícil nós, mulheres negras, estarmos nos inserindo nesse contexto político. E a denúncia e o relato que trago hoje é em relação ao meu pai. Eu vi que a violência política foi relatada pelas mulheres negras, mas essa violência no Noroeste, aqui, que a gente vive, é sofrida tanto por mulheres quanto os homens. E eu gostaria de relatar o caso do meu pai para a Comissão de Direitos Humanos. A Leninha, a deputada Leninha, conhece a história dele, que é o Jorge. Meu pai foi um militante de movimentos sociais aqui em Buritis. E na comarca, o pessoal, as autoridades policiais, as autoridades personalizaram a luta pela terra na pessoa do meu pai, na época era integrante do MST. É negro também, tem 53 anos. E na comarca de Buritis, ele respondeu por mais de 60 processos, dos quais já tinha sido absolvido de 47. Até se deparar com o juiz Dalmo Luiz da Silva Bueno, aqui em Buritis. O meu pai postou uma carta de um preso na rede social e o juiz registrou um boletim de ocorrência contra ele, falou que ele teria que provar por que a justiça de Buritis tinha dois pesos e duas medidas. E, após 3 dias do juiz ter registrado um REDS, uma ocorrência policial, ele sentenciou meu pai em 4 processos de luta pela terra. Dos 4 processos, somadas as penas, daria 26 anos de prisão. Nós conseguimos recorrer, derrubamos um processo, e outros 3 ficaram. E as condenações desses processos, eu gostaria de relatar agora aqui, é que 2 processos são referentes à ocupação de Banco do Brasil, que na época o movimento ocupou a agência do Banco do Brasil em Buritis para lutar por liberação de créditos produtivos. Em uma ocupação que foi feita em 2003, sumiu um grampeador. Na outra ocupação feita em 2004, sumiu um jogo de faca que o Banco do Brasil dá de brinde para os clientes. E são 2 processos. Mesmo na ocorrência policial, falando que nada foi encontrado em poder do meu pai, porque havia 300 pessoas nessa ocupação, somando esses 2 processos, ele pegou 7 anos e 6 meses de prisão por um sumiço de um grampeador e por um sumiço de um jogo de faca, que era brinde do Banco do Brasil. Na outra condenação, que restou, que ficaram 3, diz respeito à ocupação de uma fazenda aqui em Buritis, o qual a prefeitura mandou um trator que utilizou a grade aradora da fazenda para arar terra para os acampados. Essa grade não saiu da fazenda, mas mesmo assim o juiz condenou ele nesse processo. Processo transitado e julgado. Meu pai...
Camila, seu micro... Caiu aqui. É, a internet falhou. Nós estamos recorrendo no processo, no STJ, o qual já tem um parecer favorável do Ministério Público Federal pedindo para anular a sentença devido à falta de provas. Meu pai se encontra preso hoje na penitenciária em Unaí, desde 2016, que desde 26 de março de 2016 ele está preso, começou a trabalhar na penitenciária para remissão de pena e com a promessa de que iria receber um salário de R$300 para ajudar a família, porque nós somos 16 irmãos e 9 são menores de idade e dependem dos cuidados dele. Com a prisão dele ficou muito difícil. Então, ele foi trabalhar em Unaí para reduzir a pena e arrumar esse dinheiro para cuidar da família. Trabalhou 3 meses sem receber um centavo, um trabalho análogo à escravidão. E ele, para preservar sua saúde mental e também cuidar de seus filhos, em novembro de 2018, ele saiu do presídio com um saidão e não voltou. E foi para sua casa cuidar da sua roça, que ele é assentado, para cuidar dos meus irmãos menores de idade. Quando foi fevereiro desse ano, ele foi preso novamente, reconduzido ao presídio. E a gente sabe que, ao chegar lá, ele recebeu uma pena por parte do presídio, uma pena administrativa, o qual ele vai para uma cela que eles chamam de latão, uma cela que não tem cama, só tem o vaso no chão, não tem torneira para poder fazer higienização nesse momento de Covid, não tem chuveiro, é uma cela de 10 metros quadrados, o qual ele fica com mais 3 presos nesse ano de pandemia. Então, ele ficou 26 dias nessa cela, pagando esse castigo que eles estavam dando, sem acesso nenhuma à comunicação, não pode ler livro, não pode ter televisão, não pode ter rádio. E nesse tempo dele, nós estamos aí há 3 anos e 9 meses, vai fazer, que meu pai está preso por supostos crimes que não cometeu, recebendo castigos coletivos de todos os tipos na penitenciária Agostinho Oliveira Júnior. E eu temo pela saúde física e psicológica do meu pai. Mesmo ele sendo preso em 2016, eu disputei a eleição em Buritis, fui eleita a vereadora, estou no final do mandato agora. Tentei a prefeitura em Buritis, não conseguimos, mas nós tentamos esse ano de 2020. E eu gostaria de pedir era que a comissão enviasse algum documento para o STJ. Quem está com o processo dele é o ministro Ribeiro Dantas. Esse recurso especial, com esse parecer favorável, pedindo para anular a sentença, está com o ministro desde o ano de 2017, pedindo para anular a sentença. Assim que anular, ele vem embora. Então, eu posso fazer uma síntese, um relato, um resumo por escrito, enviar para a comissão se for necessário, mas o número do recurso especial que está no STJ é 120-5653, que a gente gostaria de pedir celeridade no julgamento desse recurso, porque tem um parecer favorável pedindo para anular a sentença, né? Sim. Então, assim, meu pai é diabético, nós fizemos os pedidos para ele ser... prisão domiciliar, mas foi negado em Unaí, foi negado em Belo Horizonte, caiu no STJ também. Pelos crimes que ele foi condenado, se ele tivesse cometido, são crimes de baixa potencial ofensivo, né? Se tivesse cometido, então justificaria sim ele cumprir em casa nesse ano de pandemia, mas tudo isso vem sendo negado. São questões políticas, são, igual a gente está tratando aqui, é violência política e racial, né? Porque meu pai também é negro. Então, esse é o desabafo, assim, essa denúncia que eu gostaria de levar até a comissão, pedir encarecidamente. Leninha conhece meu pai, ela é do norte de Minas, conhece ele aqui em Buritis, e eu gostaria de reforçar o pedido para a deputada Andréia e para todos da comissão. Eu encerro a minha fala por aqui, deixando esse pedido para todos vocês. Muito obrigada.
Camila, toda a nossa solidariedade, faremos todo o esforço necessário dessa comissão. Tenho certeza também que a deputada Leninha, deputado Betão, também são membros dessa comissão de direitos humanos. Faremos contato e iremos não só posicionar no processo do seu pai, mas também garantir as condições para que isso seja revisto, né? Nós precisamos também compreender que, diante de todo esse relato, tem uma perseguição política a um agente de direitos humanos no território e usando instrumentos do sistema de justiça para fazer essa perseguição. Isso é inadmissível. Faremos o necessário, ou o possível e o impossível, para poder acompanhar de perto esse caso. É, talvez a gente entre em contato, a nossa assessoria entre em contato com você para a gente pensar os melhores instrumentos para utilizar isso. É, eu quero aqui abrir o microfone para a deputada Leninha, para ela trazer suas considerações. Eu queria saudar a deputada Andréia, co-presidente daí, que compartilha comigo os desafios, né? Em tempos de tanta violação de direitos humanos, de fascismo, enfim, de tudo que a gente vem acompanhando. Queria cumprimentar as vereadoras eleitas, as que também não foram eleitas, mas fizeram a disputa belíssima. E é isso mesmo, a gente não pode desanimar, esmurecer. Queria cumprimentar a todas vocês. E eu ouvi atentamente os relatos, a deputada Sheila também, que participou no início dessa audiência, a deputada Ana Paula, que está acompanhando também agora. Ouvi atentamente o relato de Camila, eu creio que é isso que a Andréia falou. É tão ruim que, em tempos de pandemia, Camila, não dá nem para a gente programar uma visita ao presídio Unaí, para ter acesso a ele e conversar, porque a gente está cheio de restrições por conta da pandemia, né? Mas o certo seria a nossa comitiva visitá-lo, conversar. Essa coisa de preso político é um negócio... que a gente também precisa ficar atento a isso, né? Mas, com certeza, nós vamos solicitar essa celeridade no processo desse recurso especial aí. A gente dá para fazer isso de hoje para amanhã. Acho que depois você pode já mandar um resumo, né? Um resumo dessa situação para a gente poder encaminhar enquanto Comissão de Direitos Humanos da Assembleia. Mas eu queria também colocar um pouco, né, de tudo que eu ouvi de vocês. Eu fui também candidata... É a terceira vez que eu disputei a eleição. Eu fui candidata em 2016 pela Prefeitura de Montes Claros, fui candidata em 2018, que eu fui eleita deputada, e agora em 2020 eu também disputei a cidade, mesmo sabendo que o contexto era muito desfavorável da perspectiva da alta aprovação que o governo atual tem na cidade. Mas mesmo assim, a gente achou fundamental discutir, disputar a cidade com outras narrativas. E é sempre a mesma coisa. Tudo que vocês relataram é um pouco o que a gente vive, né? As palavras que a gente escuta. De vagabunda, vai caçar uma trouxa de roupa para lavar, vai caçar outra... Desqualificando a nossa participação no processo eleitoral, desqualificando a nossa participação, né, na disputa política. E é uma região marcada predominantemente pelo coronelismo, né, por aqueles endinheirados que sempre estiveram no poder. E a gente, junto com outras companheiras, nós estamos fazendo a nossa luta política aqui regional, entendendo que nós podemos, de fato, continuar na luta, fortalecendo umas às outras. Eu sempre falo que essa questão ideológica partidária, ela é importante, ela é fundamental, mas a nossa luta de mulheres, ela não se encerra, né, na sigla partidária, na bandeira partidária. Nós, mulheres, devemos sempre. Eu fiquei ouvindo a delegada Sheila, que é do PSL, né? Ideologicamente, nós temos, assim, profundas contradições com o partido. Mas quando ela faz o relato que ela sofre se assemelhando com o nosso, então, assim, é uma situação extremamente grave, né? E por isso que a gente não deve virar as costas, não deve ser solidária, não deve compreender o que é uma mulher branca, provavelmente classe média, num partido... Né, como o PSL também sofre, inclusive dentro do próprio partido. Como a gente também, dos partidos de esquerda, às vezes sofremos com os companheiros e companheiras que estão nos partidos de esquerda. Então, a nossa luta é uma luta para dentro dos partidos, da estrutura partidária, na sociedade, enfim, uma luta intensa. Mas o que eu queria dizer também é nesse sentido de que isso nos desafia a sermos melhores,
a fazer muito bem feito o que a gente faz no parlamento. Acho que é por isso que nós também trabalhamos muito, estamos envolvidos em diversas pautas e a gente está em diversas lutas, porque, de fato, quando a gente assume, é uma demonstração também de que a gente pode e deve, a gente faz diferente, a gente cuida melhor, a gente tem um outro senso de negociação, de afetos, que nos ajuda a driblar os desafios colocados para a nossa vida política. Então, a violência na política, que acontece em todos os níveis, às vezes, de fato, ela é mais forte com as mulheres negras, né? Chamadas de macacas, fazem figurinhas e aqueles emoticons assim, com figuras, né, que nos desqualifiquem enquanto pessoas. Enfim, essa audiência, é uma pena que a gente, nesse apagar das luzes, a gente fez, mas eu espero, André, que a gente possa promover esses debates ano que vem, não só na Comissão de Direitos Humanos, mas todos os espaços que trabalham com o direito das mulheres, com essa discussão sobre a violação de direitos, para a gente poder, inclusive, nas questões mais práticas, Bela, eu acho que até colocou essa questão do protocolo, eu acho que, no ponto de vista prático, nós devemos avançar numa legislação que seja punitiva, numa legislação que não permita que o que aconteceu nessa campanha, né, não só na campanha, mas também nas vereadoras eleitas que continuam sofrendo, né, todo tipo de preconceito, a gente endurecer também do ponto de vista da legislação e, de certa forma, nós precisamos também endurecer com o sistema judiciário para ser um processo mais, né, célere, porque, de fato, faz a denúncia, demora um tempo para julgar o caso, isso fica, né, por isso mesmo, aí cai no esquecimento. Então, eu acho que nós temos que criar mecanismo para colocar, inclusive, prazos para apuração de denúncias, né, cibernéticas, de difamações, enfim, a gente poder avançar nisso. Então, eu queria deixar meu abraço, eu sei que onde é que nós estamos, a gente está fazendo nossa luta política de resistência, de bravura, mas a gente, de fato, precisa se juntar para a gente criar esse grande bloco que se movimenta no sentido de ter uma legislação mais dura e a gente poder ter voz também no judiciário para a gente poder inibir esse tipo de postura de muitos homens que ainda estão, e também às vezes algumas mulheres, né, que ainda estão nos agredindo diariamente. Então, um grande abraço. E, Camila, vamos fazer contato aí para a gente conversar melhor sobre o Jorge, tá? Se você tiver contato com ele, mande um abraço também da nossa parte. Então, é isso. Vamos juntas aí. Grande abraço. Abraço, deputada Leninha, minha companheira aqui de Direitos Humanos. Leninha, até anotei aqui, tem duas coisas. Uma que você falou, a questão dos prazos para apurar os casos, né? Todas essas mulheres que vieram aqui hoje tiveram casos de violência, que registraram um boletim de ocorrência, que estão aguardando. Então, o requerimento que a gente vai fazer aqui, pedindo celeridade, a gente vai incluir todas que trouxeram, inclusive a partir do que a senhora trouxe, né, de que é preciso exigir, cobrar dos órgãos do judiciário que tenham um compromisso célere com essas respostas. Agora eu quero passar a palavra para a deputada Ana Paula Siqueira e quero pedir às duas deputadas para segurar aí até o final da audiência, porque seria muito importante todos esses requerimentos que nós formulamos serem aprovados ainda hoje. Então, a gente pede aí a colaboração das duas para a gente aprovar nós três, né, as três primeiras mulheres negras dessa casa, aprovar os requerimentos aqui no final da audiência. Com a palavra, a deputada Ana Paula Siqueira. Bom dia a todas e a todos. Bom dia, presidente Andréia, demais deputadas, todos que estão aqui fazendo uso da palavra para discutir esse assunto, que é um assunto tão importante. Lamentavelmente, nós trazemos essa pauta para um debate na Assembleia Legislativa com um histórico de muitas incidências, especialmente nesse último processo eleitoral, né? Todos colocaram muito bem, com muita profundidade. Eu vou fazer apenas um complemento da perspectiva de onde eu venho, né? Durante muitos anos, mais de década, eu atuei como assessora parlamentar na Câmara Municipal, na Assembleia Legislativa, na Prefeitura Municipal de Belo Horizonte, e agora exerço um mandato na Assembleia. E eu posso dizer para vocês, gente, como que muda essa perspectiva. Sempre
discutimos, sempre tratamos a questão da luta contra a violência, contra a violência nas mulheres, as mulheres na política, mas quando nós estamos exercendo o mandato, isso é muito diferente, e é muito forte, é muito impactante. O que eu dizia para as minhas amigas ou para o mundo, né, antes de estar legisladora, é completamente diferente do que eu digo hoje, porque a violência ela existe de verdade. E nós que estamos aí no parlamento, nós sabemos o quanto é dolorosa essa posição. A Bela, que sabe, já contou vários, né, trouxe vários exemplos do como que isso acontece. São de xingamentos, né, explícitos na tribuna, nos corredores, desde atitudes que gritam mais do que a verbalização da violência. E a gente precisa se unir, sim, para fazer esse enfrentamento, buscando as legislações, mas buscando principalmente uma força coletiva para superar. A Rede de Sustentabilidade, esse ano, fez um registro imenso de várias candidatas que sofreram violência em vários municípios, em vários estados. Aqui em Minas Gerais tem uma enormidade de situações, teve um caso que aconteceu em Januária, de uma gravação dizendo, desqualificando as candidatas, e a gente passa por uma dificuldade de tentar mobilizar as mulheres para ocupar esse espaço que também é delas na política, e muitas vezes elas se veem limitadas pela questão dessa violência, que por vezes é explícita e muitas vezes é silenciosa, mas que afeta cada uma delas. Então, essa audiência acontece agora, no final do ano, né, no fechamento dos trabalhos da Assembleia Legislativa, mas é uma pauta extremamente importante e eu concordo com a Leninha, nós precisamos, no próximo ano, levantar novamente essa discussão e buscar estratégias para que nenhuma mulher sofra dessas violências, especialmente aquelas que estão buscando ocupar esse espaço da política que tradicionalmente é um espaço ocupado por homens. E é preciso que a sociedade entenda que nós, mulheres, quando estamos nesse espaço, nós estamos representando toda a sociedade, porque somos nós, mulheres, que mais vivenciamos todos os aspectos da política. Né? Seja porque somos nós as que mais utilizamos o sistema de saúde, que mais acompanhamos as políticas de educação, pessoalmente, acompanhando os nossos filhos, os nossos pais. Então, nós sabemos muito bem do que estamos tratando, que diz respeito às políticas públicas e os caminhos para melhorar. Então, eu desejo que esse aspecto da luta contra a violência que nós fazemos, né, em vários aspectos, desde a violência doméstica, que a gente possa tratar com muita seriedade também a questão da violência política, porque ela acontece, ela é dura. Eu estou muito triste de ter sofrido, de ser vítima nos últimos tempos de agressões, né? Jamais esperaria uma situação dessa, mas a gente passa. Basta estarmos ocupando os espaços de decisão, sermos mulheres, para sofrer, infelizmente, dessa brutalidade. Então, gente, que nós possamos buscar uma força, né? Buscar uma energia que está mais no aspecto da esperança de que vamos superar essas dificuldades que a sociedade nos impõe e que não recuemos nem um passo diante disso que é feito conosco, porque essa violência é sobretudo para diminuir as chances de estarmos ocupando esses espaços. A todas as vereadoras que, né, estão sendo diplomadas nessa semana, que vão tomar posse no primeiro dia de janeiro de 2021, né? Desejo sucesso, sejam todas muito bem-vindas, essa é uma luta que faremos juntas, né? As prefeitas e vice-prefeitas também, e a todas as deputadas que possamos estar aí na Assembleia cada vez mais unidas contra toda e qualquer forma de violência contra as mulheres. Muito obrigada, deputada André, e estarei aqui para aprovação dos requerimentos. Obrigada, deputada Ana Paula. Aproveitando a deixa que a senhora falou do caso de violência também, que foi de discriminação e violência que vem sendo sofrida pelo Júlio, ele está aqui com a gente remotamente, e aí eu já passo a palavra para ele trazer mais detalhes, inclusive para a gente pensar junto, deputada,
como contribuir pela Comissão de Direitos Humanos para esse caso também, que é gritante a violência, direitos humanos, mas principalmente a discriminação racial presente nesse caso. Aí a palavra agora está com o Júlio Fessor, por 5 minutos. Júlio, você consegue abrir a câmera? Só um minuto aqui que eu estou tentando. Nossa! Sim, agora é o microfone. Ótimo. 5 minutos, está com você a palavra. Bom dia a todos e a todas, né? Eu quero primeiramente aqui agradecer a oportunidade de poder falar num espaço democrático e tão importante como esse, né? Quero também agradecer aqui a todos as manifestações de carinho, de apoio, né, à minha situação, né? E só um minuto, pessoal, deixa eu ligar, que eu estou vindo da rua e o celular estava descarregando. E é isso, né? Parabenizar a todos aí pelo trabalho que está sendo feito nesse enfrentamento aí contra essas medidas, essas coisas que, de fato, só dificultam a entrada das minorias nesses lugares de acesso aí, onde a gente deveria ter a oportunidade de estar falando, contribuindo com as nossas experiências para que, né, para um mundo mais humano, mais igual, né? Como eu digo, onde eu vou, para quem me pergunta, se o que tivesse me impedindo fosse algo de 8 anos para cá, a gente entende e a gente respeita, né, porque é por lei e por direito e democracia. Mas o que está me impedindo de assumir nesse momento é uma questão, uma pendência de 2006, 14 anos atrás, é uma multa processual que não me foi protestada, tanto é que meu nome não consta na Receita Federal, e eu fui eleito, né, pelo povo, o primeiro vereador eleito do Morro do Papagaio. Né? O Morro do Papagaio tem quase 90 anos e já teve mais de, se eu não me engano, 16 ou 17 pessoas que tentaram isso, e a gente conseguiu, graças a um grupo que se uniu em prol de buscar melhorias para as comunidades no geral. Então, quando a gente recebeu a notícia de que a minha candidatura foi cassada, recebemos isso com uma certa indignação, porque, não sei se cabe falar aqui, sem desmerecer ninguém, mas, por exemplo, no Rio, políticos concorreram às eleições para prefeito e, com liminar judicial, né, puderam dar continuidade às suas campanhas, e o prefeito que assumiu, que ganhou, vai assumir sob liminar. Então, a gente entende que isso precisa ser revisto, porque a lei da inelegibilidade, na verdade, ela só interfere e impede que pessoas como eu, regressas, que veio do sistema prisional e que mudou a de vida, né, possam alcançar esses lugares. Uma coisa que me deixa extremamente preocupado é o seguinte: quando a pessoa sai do sistema prisional, por um tempo ela perde todos os direitos eleitorais, mas, por outro lado, passa um tempo, ela ganha o direito de votar, mas ela não pode se candidatar. Então, eu acho, por quê? Por que, então, que ela pode votar, mas não pode se candidatar? Deveria, então, já não pode votar, então não pode se candidatar e tal. Mas eu queria trazer essa questão para os senhores e senhoras aí, do seguinte: eu sou franco em dizer, se fosse algo de 8 anos para cá, tudo bem, a gente não ia ficar dando murro e ponta de faca. Mas é uma coisa que eu já paguei, né? Eu paguei toda a minha pena, cumpri 11 anos de cadeia, na tranca, né? Sem
trabalhando no presídio e estudando, entendeu? Sem faltas graves, cometi erro, cometi delitos, cometi, quem não comete? Paguei por eles, né? Eu fiz a minha parte e esperava que a justiça fizesse a dela. É, eu fui eleito pelo povo, eu fui eleito pelo povo, né? Então, e outra coisa, para você ser candidato, concorrer aos pleitos, você, no mínimo, tem que ter as certidões negativas. E eu tenho todas as certidões negativas, inclusive a da Receita Federal. Então, eles buscaram um erro material no processo que os advogados estão tentando mostrar e que, na verdade, a minha cadeia, a minha pena, toda ela foi extinta em 2011. 2011 para 2020, 9 anos. Né? E eu já vim sofrendo injustiça há muito tempo. É, não sei se eu ainda tenho tempo, mas eu vou contar uma história para vocês aqui. Não tem por que eu mentir, porque eu já paguei essa cadeia. Quando eu tinha 18 para 19 anos, eu estava viciado em crack e fui preso e condenado a 5 anos e 4 meses por um crime que eu não cometi. Fui condenado sem produto do furto, sem arma do crime e sem saber onde é que tinha sido o assalto. Isso com 18 para 19 anos. Entendeu? Já vim sofrendo esse tipo de injustiça, é por onde eu ando, por causa do boné, as pessoas já atravessam a rua, mas isso não vem ao caso. O que vem ao caso agora é essa questão que está me impedindo aí de tomar posse, né? Uma multa que não me foi protestada, o Estado não me cobrou essa multa na época. E, de qualquer forma, ela deveria ser prescrita. Eu paguei a pena na justiça lá, entendeu? Saí da cadeia com alvará de soltura. Não saí pela porta dos fundos. E de 2011 para cá, para vocês terem ideia, eu só voltei no presídio para dar palestra. Eu sou palestrante motivacional, através do Tio Flávio Cultural. Eu dou palestra em presídios, sócios educativos e também a PACS. Para mostrar para as pessoas que é possível vencer, que é possível dar a volta por cima. Né? Eu tive a vida transformada e o meu objetivo é transformar outras vidas e garantir o direito das pessoas menos favorecidas. Eu agradeço a oportunidade, desculpa se eu me excedi algumas palavras, mas eu estou de fato indignado, porque eu fiz a minha parte e espero que a justiça faça a dela. Obrigado. Obrigada, Júlio. A sua contribuição é muito importante para a gente fazer esse debate amplo do que a gente está chamando de violência política, né? Inclusive, a vereadora Bela Gonçalves trouxe o quanto a gente precisa refletir o que a gente está chamando de violência política e como ela atinge de formas diferentes cada um dos corpos. Essa denúncia que você está trazendo é muito grave, porque, historicamente, infelizmente, uma legislação da época da ditadura, desde 1940, os presos, as pessoas em situação de privação de liberdade, perdem os direitos políticos. E isso não pode estar atrelado a outras dívidas pecuniárias, porque aí virou pena pecuniária, pena sobre o patrimônio das pessoas. Há uma série de debates que precisam ser feitos. Nós aqui também nos colocamos à disposição. Já estamos fazendo o apoio nas redes sociais, mas nos colocamos à disposição para entender melhor e debater o que significa impedir as pessoas de exercer sua cidadania, exercer seu papel eleitoral, porque você foi eleito, escolhido pelo povo num processo democrático, e por que que uma pena pecuniária, por que que é a redução do seu patrimônio, impede de você hoje de exercer a sua cidadania. Colocando à disposição, e vamos sim discutir mais e mais isso. Qual é o papel do Estado brasileiro ao impedir a grande massa da população carcerária do direito de votar e que os egressos, aqueles que já cumpriram a pena de privação de liberdade, continuem privados do direito ao acesso à cidadania plena, que é o exercício do voto e de ser votado. Nós já estamos finalizando, tem alguns convidados ainda que é importantíssimo ouvi-las, principalmente porque elas trarão um pouco desse caminhar, o que que a gente precisa fazer de agora em diante. E, com isso, eu já convido a Marlise
Miriam de Matos Almeida. Ela é coordenadora do Núcleo de Estudos e Pesquisas sobre a Mulher na Universidade Federal de Minas Gerais, o UNEPEM. Olá, bom dia para todas, para todos. Na figura da nossa presidenta hoje, da audiência pública, a deputada estadual Andréa de Jesus, eu quero saudar a presença das demais deputadas, né, das vereadoras que estão aí presentes, né, dos colegas, né, das amigas, muitas que estão aí hoje, né, nesse momento tão importante, gente. E Andréa, muito, muito significativo, apesar do adiantado da hora, né, da gente estar aí encerrando, né, um ano tão tenebroso, tão duro, tão difícil para todas, né, para todos. Eu quero agradecer e de fato, parabenizar pela iniciativa, mas ainda há muito que tenhamos que nos reunir, nos encontrar para discutir esse tema, né, que infelizmente é um tema que acabou ocupando a minha agenda de pesquisa nesses últimos anos. E eu quero muito rapidamente compartilhar aqui com vocês alguns aspectos dos meus trabalhos de pesquisa, né, inclusive uma que está aberta, um mapeamento sobre violência política contra as mulheres, que está em aberto um questionário com uma cartilha informativa sobre esse fenômeno, que eu gostaria de divulgar aqui para as pessoas que estão nessa audiência e para quem eventualmente depois possam vir a assistir, né? O NEPEM está mapeando a violência política contra as mulheres nas eleições de 2020, e infelizmente tem uma história para termos chegado até aqui, né? Eu estava fazendo um rápido levantamento sobre o meu caminho de pesquisa e é impressionante ver, né, que nesses últimos 16, 17 anos na UFMG, eu tenho sistematicamente trabalhado com violência contra as mulheres e com representação política de mulheres, e agora acabo convergindo aí os dois temas e tendo que me dedicar, né, a teoricamente e empiricamente investigar o que significa a violência política de gênero, a violência política racista, as formas de violência política interseccionalizadas. Concordo com a Bela de que sim, a gente precisa de um refinamento teórico-conceitual, mas não é o momento aqui da gente fazer esse debate. Eu acho que fundamentalmente eu parto do seguinte princípio, né, que no Brasil, como em boa parte do mundo, a gente ainda pratica uma reserva branca, cis, masculina do poder. Tá? São os homens brancos e heterossexuais e frequentemente altamente escolarizados ou mediamente escolarizados e profissionais liberais que detêm o monopólio e o privilégio do acesso ao poder político no Brasil. E exatamente por isso é que essa violência é tão grave, porque os grupos que estão fora, que não se conformam a esse domínio hegemônico da representação política, são exatamente aqueles que sofrem, né, com essa nova linguagem, que eu tenho nomeado, inclusive, deputadas, como a linguagem da desdemocratização no Brasil, né? A ameaça à democracia, quando você tem casos tão abertos, tão, tão explícitos, né, e tão evidentes, né, de violência política, né, contra pessoas negras, contra mulheres, né, contra candidatas trans. Evidentemente que isso é uma ameaça democrática muito grave e precisa, sim, estarmos atentos o tempo todo. Então, mas, olhando para o caminho que percorremos, eu queria lembrar aqui algumas passagens que eu acho que são importantes, né, e depois terminar falando das eleições. Das eleições de 2020 e da pesquisa que o NEPEM continua realizando e está em aberto aí para que as pessoas possam vir a contribuir com esse registro. Por que que o registro é importante, gente? Não vou ter tempo de apresentar os dados aqui, talvez em um outro momento, quando a gente retomar essa discussão, a gente já tem dados desse registro, mas a verdade é que não é verdade que a violência política contra mulheres aconteceu só nas redes sociais, ela não foi só uma violência política online, ela também, a metade dos registros que a gente tem agora, da pesquisa que o NEPEM está fazendo, revelam que houve violência política de várias naturezas, né, também, né, na forma presencial, né,
Então, a gente precisa estar atento ao fenômeno, né? Então, eu comecei a me instigar muito com esse tema logo após as jornadas de 2013 e o início desse processo de desconstrução da democracia no Brasil, quando a gente começa a ver, né, um processo evidente de demonização política dos partidos, né, especialmente do Partido dos Trabalhadores. Né? Eu acho que se a gente quiser datar alguma coisa que já reflete esse caminho desdemocratizador, eu acho que esse é um fenômeno que é imprescindível chamar atenção para ele. Né? Então, a perseguição político-ideológica, político-partidária, também se transformou numa linguagem muito recorrente no Brasil, a ponto de construirmos aí essa polarização, né, que tem sido muito fortemente instigada aí pelos donos do poder, né, por esses que eu acabei de nomear como sendo os donos da reserva, né, do poder político representativo no Brasil. Mas desde lá eu venho instigada depois pela sequência do golpe, né, misógino, sexista, sofrido pela presidenta Dilma Rousseff. Trabalhei com ela, com evidências dessa misoginia, dessa violência política que ela sofreu. Compartilhei esse mesmo processo de investigação com a presença de uma análise sobre a Michelle Bachelet e a Cristina Kirchner. Então, as três presidentas eleitas do Cone Sul sofreram 11 mecanismos semelhantes de violência política sexista. E, na sequência, infelizmente, viemos na eleição de 2016... de 2018, o que foi a gravidade da escalada da violência política. Inclusive, André, uma das sugestões que eu vou deixar aqui, talvez a mais pertinente nesse momento, é resgatar a criação do Observatório da Violência Política. Essa Assembleia Legislativa, né, essa comissão, a Comissão de Mulheres, criaram um Observatório da Violência Política em 2018, justamente porque a gente estava observando, o professor Robson está aqui, estava nessa empreitada conosco, né? A deputada Marília Campos, né, foi uma das figuras que mais nos incentivou na criação, e a gente tentou dar atenção a esses casos. Reunimos as entidades, né? Ministério Público, Polícia Civil, Polícia Militar, né? OAB, as universidades, né? Nesse esforço coletivo, né, de convergir aí, né, para alguns pactos que pudessem conter, né, a escalada da violência política em 2018. Mas me parecia claro que a gente tinha limitações muito óbvias e, inclusive, legais, né, e a gente precisa também fazer esse enfrentamento de uma legislação específica para coibir violência política e violência política contra mulheres. Esse é um debate que já está instalado no Congresso Nacional, e, portanto, eu acho que uma boa iniciativa seria retomar esse Observatório da Violência Política, para que casos os mais variados como esses que a gente viu narrados aqui hoje, infelizmente, né, de forma tão dramática, a gente venha a dar alguma resolutibilidade mais concreta, né, que não seja só o denuncismo e a apresentação pública desses casos. Tá? E, terminando, eu quero voltar a insistir, né, deputadas e todos presentes aqui nessa audiência, assim, que esse fenômeno não é um fenômeno exclusivo brasileiro. Né? Eu já investiguei na América Latina e estive por 6 meses nos Estados Unidos também investigando violência política contra mulheres e identifiquei inúmeros mecanismos semelhantes. Esse é um processo que está em curso, né, junto com um processo muito grave de neoconservadorismo político, de ultraliberalismo econômico. A violência política vem se transformando de maneira muito rápida nessa linguagem que ameaça o regime democrático. Então, acho que esse é talvez o maior e o mais central motivo para que nos mobilizemos de fato, concretamente, para fazer esse enfrentamento. Né? Se é muito mais difícil impedir o avanço ultraliberal, neoliberal, se é muito mais difícil, né, fazer frente ao conservadorismo, ao ultraconservadorismo moral, né, e dos valores e dos costumes que nós estamos vendo, esforços concretos de restauração, talvez seja um pouco mais factível que a gente tente impedir que essa linguagem da violência política se instale de maneira definitiva na democracia, no coração da representação política nesse país. E aí é nesse sentido que eu acho que as iniciativas que essa audiência, né, e eventualmente todas as iniciativas que virão, né, serão advindas desse encontro, que a gente possa aí de fato fortalecer, né, a compreensão de que está em jogo, né,
a cidadania política, a inclusão democrática, né, e, de fato, o regime democrático no Brasil. Eu volto a insistir, quem tiver interesse, né, se procurar no NEPEM, né, nas redes sociais, o NEPEM é o Núcleo de Estudos e Pesquisa sobre a Mulher, da UFMG, né, vocês vão poder encontrar o nosso link para o questionário, né, e também a nossa cartilha informativa sobre a violência política contra mulheres. Lá nós temos vários conceitos, né, sendo esclarecidos, e quem puder, né, colaborar com essa pesquisa voluntariamente, fazendo seu registro, a gente agradeceria muito, porque esses dados vão informar de maneira concreta, a gente entende, né, a possibilidade de novas legislações, de novas políticas públicas, para realizar, de fato, da forma como se deve o enfrentamento a esse fenômeno. Muito obrigada, né? Eu agradeço a possibilidade de conversar aqui com vocês e agradecer também a Andréia, né? A deputada Andréia, pelo convite. Um ótimo dia e boas festas, né? Sendo possível, todo mundo quietinho dentro de casa, porque ainda estamos num momento bastante crítico em relação a esse COVID, essa COVID-19. Muito obrigada, Andréia. Obrigada, professora Marlise, pela contribuição, não, que não é de hoje, né? Tem contribuído muito com os debates nessa casa, nos orientando, trazendo informação, trazendo dados contemporâneos, sempre alimentando a Comissão de Defesa do Direito das Mulheres, mas também toda a casa, da necessidade de colocar o debate e a violência que perpassa as mulheres no Estado de Minas Gerais sempre em pauta nessa casa. Assumiremos, sim, coletivamente, a Comissão de Direitos Humanos, com a Comissão de Defesa do Direito das Mulheres, trazer de volta o observatório e as atuações do observatório como uma dos encaminhamentos dessa audiência. Agora, vamos ouvir a Mariana Moreira Campos, ela é advogada, e também vem contribuir para que a gente tire outros encaminhamentos também dessa audiência. Obrigada, Mariana. Está com você a palavra. 5 minutos. Joia. Bom dia, vocês estão me ouvindo bem? Estamos ouvindo, Mariana. Ouvindo e vendo. Gostaria de cumprimentar a todos, agradecer a Andréia pela oportunidade e... estava atenta aqui a todas as falas, né, e na verdade eu sou advogada e já venho atuando aí nessa defesa das minorias há 2 anos e vim aqui para relatar, desde já pedindo licença à minha cliente, à amiga pessoal que sofreu aí uma violência extrema no período político aí. Mais precisamente no dia 10 de novembro, agora de 2020, em campanha, né, a minha cliente, que é minha amiga, como eu já havia dito, o nome dela é Williane Mara de Costa Paula, ela é professora, uma mulher negra, LGBT, militante, atuante aí nos movimentos sociais, ela é filiada ao PSOL, inclusive, e estava trabalhando em campanha do deputado, do candidato a vereador, perdão, Fábio Paiva, daqui do município de Sete Lagoas. Nós somos aqui de Sete Lagoas e ela estava em campanha, né, hoje o auxiliando, lembrando que, destacando, na verdade, que o Fábio era um candidato a vereador que trazia consigo a matriz africana, né, que nós sabemos que aqui, por ser uma cidade interiorana, isso já causava um distanciamento em relação aos eleitores, e, além de tudo, existia toda uma campanha em torno aí do que a gente falava da questão da droga, da maconha, e por ser um candidato que fazia parte do público LGBT também. Fábio não foi eleito, mas foi muito bem votado, né? Conseguiram aí atingir uma boa parte da população, e os fatos se deram justamente por isso. Ele atingia determinados núcleos da cidade, né? Que supostamente eram pontos de droga, reuniões ali de pessoas que
em alguns aspectos, como eu disse, supostamente, cometiam ilícitos ali, e numa dessas atuações, a minha cliente, a Eliane, estava, era reta final de campanha, né? Ela estava localizada junto com um amigo branco numa praça, e aqui em Sete Lagoas, assim como nos demais municípios, a gente já sabe aí dessa abordagem mais truculenta da Polícia Militar, né? Como foi muito bem esclarecido aí pelos colegas que falaram, né? E ela foi abordada por dois policiais homens, um deles negro. Lembrando que a Willy tem 1,58 m, os dois policiais tinham em torno de 1,80 m, eram homens fortes, e chegaram abordando de maneira extremamente hostil, solicitaram a ela que entregassem o documento, e sem dar qualquer explicação, queriam a revistar. Ela, como uma pessoa ciente dos seus direitos, né, disse que entregaria o documento, mas na presença de uma policial feminina, que uma vez que os policiais, homens, né, não poderiam revistá-la. Após ouvir essa fala dela, né, após ser pontuado esse direito, eles mal deram oportunidade para que ela falasse mais nada. Um dos policiais a jogou no chão, pisou nas costas, machucou ela fisicamente, o dedo dela foi lesionado, as costas foram pisadas, ela foi enforcada, e a sorte, né, vamos dizer assim, é que tinham civis passando, e ela pediu muito por socorro, e disse que estava sendo asfixiada, né, e foi solicitado que parasse. Como foi reunindo muita gente em volta, eles pararam, soltaram, mas ela foi conduzida para o posto policial mais próximo, onde ela entrou em contato comigo e eu prontamente me desloquei até o local. O atendimento, enquanto a gente estava acompanhando, né, o boletim de ocorrência, ela foi denunciada por desobediência. E enquanto estava no processo ali, demorou em torno de 2 a 3 horas para que fosse feito um boletim de ocorrência, boletim esse com muitos fatos inventados mesmo, inverdades absurdas, e aí o que, que acontece lá? Eles começaram a reforçar esse estigma, né, da mulher preta, da mulher no âmbito político ali, dizendo frases como mas se quem está na favela é favelado mesmo, a gente vai abordar mesmo. Rechaçaram muitas vezes os meus questionamentos e os questionamentos da Williane a respeito do porquê ela foi abordada e o amigo dela, branco, não foi abordado. Inclusive, ele estava sem documentação, não solicitaram nada para ele, e ela o tempo todo sendo abordada, sendo ameaçada, ouvindo ali frases machistas, racistas, homofóbicas, o tempo todo reforçando que não sabiam se ela era mulher ou homem pelo corte de cabelo, pelo porte físico, pela jeito de se vestir, a expressão de gênero mesmo. A gente solicitou, né, que fosse deslocada até o posto policial uma policial feminina para que ela fosse... para que ela averiguasse o estado em que a minha cliente se encontrava. E os policiais, ao perceberem, depois que a policial fez essa revista, os policiais, ao perceberem que ela realmente tinha sido machucada, e que aí fomos todos nos juntando num aparato ali social, jurídico, né, a família dela também foi, eles
se mostraram um pouco preocupados, depois que, literalmente, eles viram que tinham se excedido. E, por isso, eu acredito que eles tenham colocado essas inverdades mesmo no boletim de ocorrência. Fomos à corregedoria, né, daqui de Sete Lagoas, os denunciamos. Existe um processo aí criminal e cível, né, em nome da Williane, do qual eu estou sendo procuradora aí, para que a gente tome as providências cabíveis. Mas, no mais, o que a gente queria, ao expor aqui, né, os colegas já colocaram muitos fatos aí que são cruciais aí para a gente entender essa violência sofrida, né? Como eu disse, a Williane é uma mulher negra, LGBT, e isso já foi fator suficiente para que ela fosse abordada de maneira extremamente preconceituosa, de maneira extremamente arbitrária, né? No exame de corpo de delito também que eu solicitei, sofremos mais uma vez violência aí, né? Vamos considerar estadual, porque afinal de contas a gente fez esse exame aí acompanhados pelos entes do Estado, e o médico que nos atendeu duvidou da minha, como que eu digo, ele colocou o meu profissionalismo em xeque, o tempo todo ele me questionava, colocou a vítima em xeque, porque ela estava claramente com escoriações pelo rosto, pelo corpo, e ele perguntava o tempo todo se ela realmente tinha sofrido agressão. Ela perguntava a ele se ele estava vendo as escoriações, e ele falava que não estava vendo. O exame de corpo de delito foi... o laudo foi, assim, terrível, foi péssimo, e o que nos reforça, né, que esse poder de polícia que é concedido administrativamente teria que vir aí para a segurança pública, né? E hoje em dia a gente está sendo colocado em xeque, né? Essa segurança pública versus essa violência estadual. A polícia militar, assim como outros entes aí que compõem esse espaço aí da segurança, perderam um pouco a medida, uma vez que eles se consideram aí no poder, e muitos até falam sobre legítima defesa, sobre várias outras coisas. Inclusive, eu estava lendo uma pesquisa ontem a respeito dessa questão de segurança pública, e muito se falava, né, muitos advogados, juristas aí, garantistas, falavam sobre essa questão da segurança pública e até onde iria esse poder de polícia. E pegando a fala do Júlio aí, que foi que eu ouvi aí com muita atenção, a gente pega aí essa cultura do encarceramento, né? Essa ressocialização que não acontece, essa questão aí da marginalização da população negra, que muitas vezes aí a maioria da população carcerária, e a gente sabe que é negra, né? E muitas vezes, assim como o Júlio relatou, por crimes que não cometeram, né? Porque poucos dias depois desse fato com a minha cliente, houve lá o assassinato, né, no Carrefour daquele homem que estava ali, e muita gente questionou, né, a questão de antecedentes criminais e etc. Então, aqui, a gente está reforçando aí um pedido de ajuda para que a gente consiga aí, não deixar impune, né, essa questão da violência sofrida pela minha cliente, e reforçar aí que a gente gostaria de providências, né, para que isso não fique mais uma vez impune, porque inclusive foi uma das falas do policial, que a gente poderia procurar inclusive o presidente da República, que isso não teria, não cairia nenhuma responsabilidade sobre eles. Então, agradeço a oportunidade, né, de estar aqui explanando essa situação, e conto com a colaboração e a ajuda de todos, e mais uma vez, muito obrigada. Obrigada, Mariana. A gente se compromete, de fato,
a acompanhar esse processo pela Comissão de Direitos Humanos. Eu acho que a sugestão que a vereadora Bela Gonçalves trouxe de trabalhar conjuntamente com a Comissão de Direitos Humanos da Câmara de BH e pensando protocolos para que a gente possa orientar ou conduzir melhor essas intervenções da Polícia Militar. Ela também não pode entrar no rol de pessoas ou de entidades, corporação, ser responsável pela violência política no processo eleitoral, que é o que foi mais latente durante esses últimos dias. Então, a gente se compromete também a discutir esse caso nesse protocolo geral que a gente vai encaminhar junto à Polícia Militar. E a gente vai puxar uma reunião com o comando geral para discutir esses casos e encaminhar a melhor forma de resolvê-los, né? O judiciário deveria ser o último, mas ele precisa se posicionar também sobre esses casos. Gente, nós estamos finalizando, né? Quase meio-dia. A última fala aqui, a gente já fecha e a gente faz a leitura dos requerimentos que a gente formulou durante a audiência. A última fala... Oi. Vamos sim, porque eu não posso perder. Tá, o que eu leio? Então, a última fala agora é do Robson, extremamente importante, ouvir o posicionamento do Conselho Estadual de Direitos Humanos, que acompanhou durante toda a audiência e vai poder também nos ajudar a construir encaminhamentos conjuntos, tanto com a FMG e agora com o Conselho. Robson, eu só vou te pedir um minuto, nós vamos já colocar em votação os nossos requerimentos. As deputadas que estão acompanhando de forma remota, nesse desafio, né, de acompanhar de forma remota, a gente quer garantir, enquanto elas estão com uma boa internet, então as questões técnicas, aproveitar isso para a gente já aprovar os requerimentos, que são poucos. E aqui eu peço para a gente já colocar em votação, eu passo aqui para a segunda fase da terceira parte da reunião, que compreende o recebimento e a votação dos requerimentos. Primeiro requerimento, que seja requerimento que serão assinados pela deputada Andréa de Jesus, deputada Leninha, Ana Paula Siqueira, Beatriz Cerqueira e delegada Sheila, que seja encaminhado ao Ministério Público de Minas Gerais, em Belo Horizonte, pedir de providência para fortalecer a atuação do órgão na defesa dos direitos políticos e da participação das mulheres, especialmente das mulheres, incrementando suas ações para o enfrentamento à violência contra elas praticadas nos processos eleitorais no Estado. A gente ficou de colocar... É no segundo que está aqui, os números dos processos? Vai em anexo? É outro, tá. Então, tá. Requer que seja encaminhado ao Ministério Público de Minas Gerais pedido de providência para evitar os esforços necessários à celeridade do processo de número 024-20011-927-9, instaurado na apuração de violência política sofrida por Tainá Aparecida de Oliveira, Lauana Nara. Eu acho que a gente podia formular, então, talvez em outro momento, era para colocar o número do processo de todas. Como é que faz? Pode dizer que vai em anexo? Ou não? Tá. Tá, então nós vamos aprovar esse número de processos, depois a gente acessa os outros processos e pedir celeridade, tal como esse caso aqui, né? Que seja encaminhado ao órgão, informando essa casa as providências implementadas.
seja encaminhada à Secretaria de Estado de Governo pedir de providências para atuar e coordenar, no âmbito de suas competências, a implementação do protocolo para enfrentamento e mitigação de várias formas de violência política em Minas Gerais, principalmente aquelas praticadas contra as mulheres candidatas a cargos políticos nos processos eleitorais, bem como contra vereadoras e deputadas no exercício de seus mandatos. Requer, outro sim, que seja garantida a participação social, manifestação de instituições interessadas, é exemplo do Ministério Público na elaboração e implementação de tais protocolos. Como vota a deputada Leninha? Em votação, como vota a deputada Leninha? Presidente, eu voto sim nos requerimentos. Como vota a deputada Ana Paula Siqueira? Voto sim aos requerimentos. Eu, deputada André de Jesus, voto sim a todos os requerimentos. Aprovado. A presidência agradece as deputadas que estão acompanhando até o momento. Foram aprovados os requerimentos. Requerimentos que a gente perceber necessidade serão encaminhados pelos SILEGES para a gente encaminhar a assinatura e aprovação na próxima reunião da ordinária da Comissão de Direitos Humanos. A presidência destina a terceira fase, a segunda parte da reunião, para ouvir cidadãos. Agora vamos ouvir o senhor Robson Sávio Reis, presidente do Conselho Estadual de Direitos Humanos, por 5 minutos, senhor Robson. Pois não, deputada Andréia, uma boa tarde para a senhora, para as deputadas Leninha e a deputada Ana Paula Siqueira, que é minha colega na Comissão Justiça e Paz da Arquidiocese de Belo Horizonte. Quero cumprimentar a todas as senhoras que me antecederam, né, e agradecer pela oportunidade desta fala. Eu queria, deputada, muito rapidamente, dado o avançar da hora, dizer que o Conselho Estadual de Direitos Humanos tem acompanhado alguns casos de violência política em Minas Gerais, que nós estamos à disposição, né, de todos aqueles e aquelas que relataram esses casos aqui, para também acompanhar. Quero solidarizar, né, com todas as pessoas que aqui falaram. É lamentável, né, tudo o que está acontecendo. E quero, em termos de encaminhamento, propor dois encaminhamentos. O primeiro, a professora Marlise Matos, ela se referiu, e eu também ia fazer essa referência, a um observatório de violência política que foi criado aqui em Minas Gerais em 2018, justamente com uma ação, né, da deputada Marília Campos, presidenta da Comissão de Mulheres. Esse observatório foi muito importante em termos de encaminhamentos práticos, né? Eu vou colocar aqui no chat da nossa reunião uma pequena notícia desse observatório, porque ali a assessoria dessa Comissão de Direitos Humanos pode identificar algumas das entidades que compunham esse observatório. Eu acho que o observatório ele tem, digamos assim, uma capacidade interessante de medidas sob o ponto de vista bastante objetivos, porque ele é composto por uma série de entidades do poder público, polícias, Ministério Público, Defensoria, Assembleia e outros órgãos de governo do Estado, mas também de uma rede de entidades da sociedade civil, não somente centros de pesquisa e de estudos, como o NEPEM, né, coordenado pela professora Marlise, que é uma referência internacional sobre essa questão de pesquisas de gênero e em relação à questão da mulher e também do tema da violência política, mas também de outras entidades da sociedade civil que trabalham na proteção de grupos como a população LGBTQI+, a população afro, moradores de rua e tantos outros. Então, eu acho que esse observatório, tendo uma coordenação de algum órgão, né, e naquele momento foi a Assembleia Legislativa através da Comissão
de mulheres aqui, digamos assim, abrigou o observatório, ele tem bastante efetividade. Mas a gente precisa realmente, deputada Andréia, de uma pequena estrutura para que o observatório funcione. E a Assembleia, além de oferecer essa estrutura, né, ela sempre ofereceu uma grande capacidade de transformar muitas das demandas em audiências públicas, pedidos de encaminhamento feitos pelas comissões ou das mulheres ou dos direitos humanos, dando mais efetividade. E também para dizer que nós do Conselho estamos acompanhando alguns casos, já estou terminando, principalmente que chegaram lá, na última reunião que nós tivemos aqui presentes dessa Comissão de Direitos Humanos, eu relatei o caso da vereadora Duda, aqui de Belo Horizonte, e eu quero só terminar falando sobre isso, porque nós tivemos um depoimento, deputada Andréia, da representante da Polícia Civil no Conselho Estadual de Direitos Humanos, que falou que foi criado um grupo, uma força-tarefa, envolvendo vários órgãos aqui de Minas Gerais, mas também dos Ministérios Públicos Estadual, Federal, Polícia Federal e outros, porque há uma rede de extrema-direita, inclusive com grupos neonazistas, que têm atacado grupos, né, mulheres, população afro, população LGBTQI+, não somente em redes sociais, mas como a professora Marlise disse, em ações concretas, né, em atividades, né, ameaças de morte, tentativas, inclusive de homicídios e coisas dessa natureza. Então, é algo da mais alta gravidade. E nós precisamos realmente de somar esforços no sentido de que instituições do poder público e da sociedade se articulem para esse enfrentamento. O Conselho Estadual de Direitos Humanos, né, que nesse momento eu tenho a alegria de presidir, está à disposição da Comissão de Direitos Humanos e dos demais órgãos em todas essas atividades e frentes, e nos colocamos aqui à disposição. Muito obrigado, senhora deputada Andréia, presidente, a todos os que e a todas que estão participando dessa audiência, e todos também que nos assistem pelas redes sociais da TV e também da Assembleia Legislativa. Muito obrigado e uma boa tarde. Boa tarde, Robson. Obrigada. Eu vi aqui que você compartilhou de fato, né, quem está compondo hoje o observatório. Vai ser muito importante para a gente voltar com o observatório, também garantir espaço e estrutura aqui nessa casa para manutenção desse observatório. E outro dado que, de fato, assim, a Duda Salabete não conseguiu participar dessa audiência, mas as investigações, de fato, indicam que há uma rede organizada que já, não só nessa eleição, já vem há anos agindo nas redes sociais, perseguindo, e a gente precisa, inclusive, avançar com esse debate na Câmara Federal para que essas investigações, que antes estavam só no fake news, mas agora, de fato, essa rede vem se estruturando numa perseguição a pessoas, a partidos, a grupos, e essas perseguições, de fato, vêm se concretizando, não só pela morte de Marielle Franco, mas a maioria dessas mulheres que hoje vieram aqui, as que não puderem vir, estão, de fato, com a sua vida política comprometida. A gente sai dessa audiência com essa consciência. Não podemos deixar nenhuma de nós, mulheres, paradas, ser interrompidas do seu direito a exercer o seu cargo e exercer com qualidade. O compromisso dessa comissão, também da Comissão de Defesa do Direito das Mulheres dessa casa, é continuar com esse debate, é garantir que isso não seja um debate isolado, porque nós estamos falando de garantia da democracia, garantia dessa casa de continuar e das casas legislativas. Eu quero agradecer a todos e todas e todes que participaram. A nossa audiência, a gente fez um esforço de encerrar o meio-dia, então estamos dentro do prazo. Eu quero agradecer a todas, dizer que no próximo ano a gente caminha com o observatório, mas também com outros instrumentos, como as sugeridos aqui em boa parte da fala, cumprida a finalidade dessa reunião.
Primeiro, essa reunião poderá ser acessada no portão da Assembleia. As primeiras horas dessa audiência ela foi ao vivo. Hoje a casa já tem outra cerimônia que está ao vivo. Mas aqueles que quiserem acessar, está no portal da Assembleia. Os requerimentos oriundos dos desdobramentos poderão ser consultados na aba Desdobramento, selecionando a comissão, o dia e a hora do evento. Cumprida a finalidade da nossa reunião, a presidência agradece a presença presencial, né, da Isa, da Tainá, da Bela Gonçalves. Também quero agradecer a todos que participaram de forma remota, principalmente as deputadas, deputada delegada Sheila, que estava aqui presencial, deputada Lenia, deputada Ana Paula, todas as outras que estão aí também remotas desde o começo, muita gratidão. Determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigada.